Muito boa, boa tarde. Adentra o palco do show futebolístico, o estrelado mais amado do Brasil. E vem a campo com número 1, Arthur. Número 2, Luan Patrick. 4, Bernardo. 6, Bruno Gabriel. 11, Lucas Severo. 5, Júlio. 8, Faísca. 7, Juan. 10, Ian Lima. 19, Kevin. E 9, Rian. E o técnico é o Rodrigo Bandeira. E o São Paulo de Rio Grande, Paulo, vem com camisa 1 no gol, Juan. O 2, lateral direito, João Marcos. O 3, Jacone Luiz, e fechando a zaga, o 4, Diogo. Na lateral esquerda temos o camisa 6, Agapito. Começando o meio de campo tem o camisa 5, Douglas. O 8, Robert. E com a 10, o Maurício. No ataque vem com a 7, o camisa 7, Douglas. O camisa 11, Matheus. E fechando o ataque, o camisa 9, Manzoni. É, a gente, né, nem conseguiu dar uma boa tarde a todos, então vamos começar, porque as duas equipes, assim que a gente iniciou a jornada, as duas equipes já tinham estavam entrando em campo. Então, boa noite a todos que estão conosco aí, assistindo pela TV Cruzeiro. Estamos aqui em Rio Grande, né, para a primeira partida das quartas de finais do Campeonato Gaúcho de Futebol Série B, entre as equipes do Cruzeiro e do São Paulo de Rio Grande. À direita da tela de vocês aí está o São Paulo com o seu segundo uniforme, camisas brancas, né, com listras na horizontal vermelha e verde, calção branco e meia branca. E à esquerda do vídeo está o Cruzeiro também com o seu fardamento aí azul, camisa azul e meias azuis, né? Esse é o Cruzeiro, o estrelado mais amado do Brasil. E boa noite, Lorenzo, como está, meu amigo? Boa tarde, Paulo, tudo certo? Aqui na TV Cruzeiro para mais uma transmissão desse gauchão Série B. E vamos informar o que, é que tem de opção no banco, Paulo? Vamos lá então, já demos os times, então vamos dar o banco das duas equipes. Pode passar o banco das duas equipes, por gentileza. No banco do Cruzeiro tem de opção o camisa 3, Cordeiro. O 12, Arnaldo, goleiro. O 13, Chairon. O 14, Heitor. O 15, Izarron. O 16, Léo Medeiros. O 17, Lucas Ivo. O 18, Luigi. O 20, Luiz Felipe. 21, Anderson. E fechando, o 22, Gabriel. E o banco do São Paulo? São Paulo de Rio Grande vem no banco camisa 12, Enzo, goleiro. O 13, Pedro. O 14, LC. O 15, Manuel. O 16, Davi. O 17, Ailirã. O 18, Elama. O 19, Halbert. O 20, Túlio. O 21, Caio. E fechando, o 22, Lucas. Esse então é, a gente já deu time banco das duas equipes. Vamos fazer uma saudação para a torcida do Cruzeiro, que veio até Rio Grande aqui apoiar o Cruzeiro. A Império, né? A Império está lá à direita da defesa aqui do Cruzeiro, né? Agora lá aparecendo, ó, na tela para vocês aí. Então, saudação à torcida do Cruzeiro, Império, que está sempre com o clube, né? A gente fica muito feliz de poder ver aqui no Alto da Pusa o Cruzeiro com a sua torcida junto, sempre apoiando, Lorenzo. É isso, a equipe do Cruzeiro presente aqui em Rio Grande, no Alto da Puzo, estádio do São Paulo, nesse dia ensolarado, um dia bonito, que vai ter muito bom futebol, né, Paulo? Com certeza. Isso, né? E, Lorenzo, vamos então já interagir com quem está ao vivo conosco aqui no chat. Vamos deixar um abraço pro Herbs Futebol, né, aqui... ele botou aqui, ó, se quiser colocar o símbolo certo do São Paulo, né? Eu não entendi, o símbolo do São Paulo não é aquele ali? Ou é um outro? Vamos dar uma olhada aqui. Esse é o símbolo que nós temos aqui. É o símbolo da federação aí que passou pra gente. Também tem aqui agora a Cláudia Gonçalves. Boa sorte, Cruzeiro. O Tefo Costo
Poulos. Vamos, Cruzeiro. É o André Oliveira. Dia de secar o co-irmãozinho. Vamos, São Paulo, pra cima do pequeno e pobre Cruzeirinho. É, a gente lê, né? E respeita a opinião de todos, né? Mas a gente sabe que tanto o São Paulo quanto o Cruzeiro são duas equipes grandes, né, de história no futebol, e que vença o melhor aqui hoje, né, que a gente tem um bom futebol. Serão dois jogos, né, Lorenzo? O primeiro aqui hoje e o segundo, a data foi definida, parece que para sábado que vem. Depois temos que conferir com a federação. E vai ser dois jogos, dois jogos aqui de grandes times do futebol gaúcho aí. Times de história, camisas de peso dentro do futebol gaúcho, né? Depois aqui a Helena Ferreira, minha tia, botou aqui: boa tarde, meninos, boa tarde, tia. Sempre a minha esposa Luciana Prado botou um beijinho, beijo, amor aí. Fica ligadinho com nós aqui, amor. Aqui tá bonito o dia, um solaço aí, um calor, uma temperatura agradável. A Elisa Reichel, boa tarde, na torcida pelo Cruzeiro, pelo Luan, pelo Luan Patrick, torcendo de Estância Velha. Olha só, pessoal ligadão com a gente. O Nicolas Lousada, transmissão com imagem. A Lisiane Ramos, boa sorte, São Paulo. A torcida do São Paulo limpeza, seja bem-vindo à torcida do São Paulo aqui na TV Cruzeiro. E começa a partida, né? Saída com a equipe do Cruzeiro, a bola tá lá com o Bruno Bernardo. Bernardo tentou lançar lá na frente, mais amado do Brasil. É, Paulo, ele quer com o time no lateral esquerdo, um dos artilheiros desse time, hoje vestindo a 11, vai botar essa camisa lá na área. O Cruzeiro tem bons jogadores de cabeça, bons jogadores, jogadores altos, vai ser lançada essa bola lá, Paulo. Lá vai o Lux, lançou na área, corta a defesa, não saiu da área ainda. Bate, rebate, pede lá uma mão, a arbitragem não deu, corta a defesa de São Paulo e a bola cai aqui na esquerda com o Luan, que tentou ligar o ataque e já fica na defesa do São Paulo, que sai pro ataque. Vinha, né, pro ataque com o camisa número 8, Robert. Agora o camisa número 10 lá, o Maurício, grande bola, se abria uma boa, tentou, ficou na marcação do Faísca. Vem o Cruzeiro, se abrir aqui é uma boa, abriu pro Juan, grande bola, vai entrar na área, arriscou, bateu em cima da defesa, tentou de novo ali, agora nada, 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 bola pra fora, tiro de meta pro São Paulo. Ó, vai ter cartão já pela simulação pro Juan. E aí, já inicia o Cruzeiro já, né, com um jogador, o camisa número 7, Juan, pendurado do jogo, recebeu um cartão amarelo. Não precisava ter tomado esse cartão, Lorenzo, logo no início do jogo. É, a gente vinha chegando em 2 minutos, agora 2 minutos e 5 segundos de jogo. O Juan tomou um cartão amarelo bobo, tentou forçar uma falta ali. O jogador nem encostou nele, ele se atirou. Tá amarelado o Juan já para esse início de jogo. Lembrando que nessa fase os cartões estão zerados, então todo mundo zerado, só o Juan tem cartão pelo Cruzeiro. É, e é importante, né, não tomar cartão, porque nessas jogos eliminatórios aí, não dá para perder nenhum atleta. Tentou agora a jogada ali, o camisa 19, o Kevin. Ficou na marcação, é lateral pro Cruzeiro, pro São Paulo, que vai colocar em jogo com o camisa número 11, o Matheus. Bola fica na marcação, não quer saber de brincadeira lá. O Júlio cortou. A arbitragem agora achou lá uma falta. Vai lá o Bruno Gabriel. Não, deixou pro Arthur. Lorenzo, o... E o... Ber... E o... Zagueiro do Cruzeiro, o Bernardo, não tá jogando. Tá jogando é o Bruno, né? Tá os dois, Paulo. O Bernardo aqui e o Bruno lá. Dois ali são os dois mais recuados. Ali o Bruno Gabriel é o... Gabriel é o segundo nome do zagueiro Bruno. A gente costuma chamar só de Bruno, né? Uhum. Mas ele tá lá hoje com a 6, né? Ele costuma jogar com a camisa 3, hoje jogando com a 6. Beleza. Ah, então tá os dois ali. Beleza. Tranquilo. Valeu, então. Obrigado, Lorenzo. Muito obrigado pela informação. Não tinha visto aqui. Tá ali o camisa número 4, ali o Bernardo, e o Bruno lá com a número 6. Vinha o Cruzeiro pro ataque.
Bola tá prensada na linha de fundo. Vamos tentar sair. Corta a defesa do time do Diogo lá, camisa número 4 de São Paulo. Retoma no meio-campo. A arbitragem já pega a falta. Falta pro equipe do São Paulo na intermediária do seu campo de defesa. Segue no placar. Paulo Rio Grande 0, Cruzeiro também 0. E o São Paulo vem saindo de trás, trabalhando com o Gapito. Gapito abre lá no centro da área, pro camisa número 3, pro Jacone Luiz. E o Cruzeiro vem. São Paulo tá tomando ação na ponta direita. Cruzeiro não quer saber a bola, corta, fica no meio do campo lá, tentou o passe, não deu certo, parou na marcação do Cruzeiro, que vem no ataque. Olha só, passou a divisória do campo, se botar é uma boa. Foi o que fez, largou lá na ponta esquerda, vai botar na área. Não quer saber de brincadeira lá, o camisa número 11, o Matheus, corta a bola lateral pro Cruzeiro, que segue 0-0. É, 0-0, Paulo, mas o lance era bom. Veio forte o Cruzeiro, tabelando e construindo lá pela ponta esquerda. A bola chegou no Ian Lima, que não levantou a cabeça. Podia ter levantado a cabeça, tocado atrás, rasteirinho. Ele só jogou pra dentro da área e escapa o São Paulo agora. É, agora vem o Douglas Vargas, camisa número 7. Tem uma avenida, tá levando, ninguém chega. Agora sim, agora chegou o Bernardo e botou pra lateral. E o Douglas lá tá chamando a torcida do São Paulo, né? Que fica atrás do gol do goleiro Arthur lá, a mancha rubro-verde, para incentivar o clube. Pegou a bola agora o camisa número 9, o Manzoni. Não é teu parente aí, né, Lorenzo? Não sei, não conheço. O nome é igual, né, Paulo? É. Manzoni, camisa 9 do São Paulo. Tá ele lá preparado, vamos ver se ele vai botar na área. Ou vai sair aqui do lado dele tá o Matheus. Vai botar lá, vai chover a lendária. Botou rasteiro, direto pra fora. Tiro de meta pro goleiro Arthur. Segue 0-0. E tá bonito aqui, né, o tempo hoje, Lourenço? É, o dia muito bonito aqui em Rio Grande, ensolarado. Não tá muito calor, né? Que nem foi no outro jogo do Cruzeiro, lá em Cachoeirinha. Tá um clima agradável, um sol bonito. Sem muitos ventos, né, que a gente viu ontem por aqui. Então, que seja um ótimo jogo e que hoje com certeza o tempo não vai interferir. Aí lá vem o São Paulo, já entrou na área, pega lá o Lucas, corta. Olha, se o Lucas não pega ali a jogada, não intercepta ali, o São Paulo tava dentro da cara da goleira lá, o Douglas Vargas, Lourenço. São Paulo vem bem já nesse início do jogo, hein? É, o jogo começou disputado, né? As duas equipes num clima mais de trocação, se estudando. O Cruzeiro já teve suas chegadas, agora foi a chance do São Paulo. Quem tem mais a posse da bola, no entanto, é o Cruzeiro, né? Quem comanda mais as ações, quem retém mais a posse e que troca mais passes para tentar chegar lá na frente. O Cruzeiro tem essa atitude, a gente já vê de vários jogos, né? São Paulo vem um pouco mais passivo no jogo, né? Esperando um pouco mais. Mas é muito perigoso também o time de São Paulo lá na frente. Atenção, vai pegar, pegou muito embaixo da bola, jogou fora, botou por cima do travessão, perde uma oportunidade grande o Cruzeiro, segue 0-0. E aqui conosco então, vamos falar um pouquinho mais com quem está interagindo com a gente, né? Tá aqui ó, o Andres Curtinus Pinto lá, vamos vencer Cruzeiro, é, e aqui botou a Elisa Reijão. Boa tarde, na torcida pelo Cruzeiro, né, com pelo Luan Patrick, torcendo aí de Estância Velha, o Ângelo Matos, né, ele diz que tristeza, né, dois clubes que estão jogando a terceira divisão, né, duas equipes que deveriam estar na primeira divisão, que por, ele diz que uma gestão acabou caindo, né. Mas logo, logo estarão as duas de volta no lugar que nunca deveriam ter saído, que é a primeira divisão do futebol gaúcho, pois aqui estamos tendo um jogo, né? Esse confronto pelas quartas de finais de duas equipes de grande tradição do futebol gaúcho. Logo, logo a gente reza para que as duas possam estar no lugar que nunca deveriam ter saído. Né, Angel Matos? E também tem o Sandro Passos. Vamos Cruzeiro, na torcida em Florianópolis. Baita transmissão, um abraço. Obrigado, a transmissão é feita por vocês e pra vocês.
Agora vem o São Paulo de Rio Grande, vem com camisa número 11. O Matheus vai repor a bola lateral, é o que faz lá na entrada da área. Mas tinha três na marcação do Cruzeiro, corta a bola, vem no meio campo. Vai dominar com ela ali. Era para pegar a bola ali o Ian Lima, mas acabou sofrendo a falta. Cobra rápido já agora, o Arthur vai pegar aqui na entrada da área. É uma chance boa, bateu direto para fora, né? Passou longe do gol do goleiro Juan. Segue 0-0. Essa aí foi a segunda chance já que o camisa 7 do Cruzeiro, Juan, teve aqui pela direita. E se deixar ele contra o goleiro Juan também, a gente viu que vai ter perigo. O Juan tá chegando, tá sendo incisivo e tá passando aqui nas costas do lateral esquerdo, o Agapito de São Paulo. E agora o São Paulo tentou ligar o contra-ataque rápido, acabou botando a bola para fora. Lateral pro Cruzeiro lá, orientação do Rodrigo Bandeira pra zaga lá, pedindo pro meio campo encostar mais. Tenta sair na frente o Cruzeiro, agora tentou fazer o passe com camisa número 5, o Douglas acabou botando pra fora, lateral pro Cruzeiro, vem quem vai cobrar, é o... já botou na área, olha que bola, pegou bem agora. O Kevin tentou passar, agora explodiu em cima do camisa número 5 lá, o Douglas, escanteio pro Cruzeiro, que já tem o seu segundo escanteio na partida, vem pra cobrança o camisa número 11, Lucas Severo. O Lucas hoje que tá jogando com a 11, Lourenço, né? Ele que é o camisa 6, hoje está com a 11. É, lateral esquerdo, camisa 11. O Lucas vai botar essa bola na área agora em 11 minutos do primeiro tempo. Vai botar lá, vai chuveirar na área, vamos ver o que vai acontecer. Atenção, botou, não quer saber de brincadeira, corta a equipe do São Paulo. Vinha pro contra-ataque, mas também não quis saber de brincadeira aqui. O camisa número 2, Luan Patrick, botou direto para fora, lateral para a equipe do São Paulo. E vai repor em jogo com camisa número 11, Matheus. E Lourenço, consegue colocar para nós aí como é que ficou como é que se classificaram as duas equipes durante os turnos de classificação, na classificatória aí, das duas campanhas, por gentileza? Consigo, consigo. A equipe do Cruzeiro se classificou, então, em primeiro lugar do grupo B, com 16 pontos, com 5 vitórias e 1 empate. Em segundo lugar do grupo B, se classificou o Futebol com Vida, com 12 pontos, tendo 4 vitórias e 2 empates. E 2 derrotas, na verdade, Futebol com Vida não empatou nenhuma. No grupo D, quem se classificou foi o Rio Grandense, com 16 pontos, com também 5 vitórias e 1 empate, assim como o Cruzeiro. E em segundo, o São Paulo de Rio Grande, com 8 pontos. 2 vitórias, 2 empates e 2 derrotas. Agora a bola foi lançada na área. Sobrou, vai bater, botou para fora, mas já tinha marcado impedimento no ataque do Cruzeiro. Segue Cruzeiro, São Paulo de Rio Grande 0, Cruzeiro também 0, Lorenzo. 0-0 por enquanto. Agora a gente teve um lance, o Ian acabou não conseguindo dominar, a bola sobrou pro Bernardo dentro da área, que estava impedido, mas o lance também não tinha muito perigo. As duas equipes muito bem, Paulo, as duas equipes propondo perigo uma para outra, né, atacando, e o jogo tá bom, tá bem aberto. Corta a bola lá de trás, o camisa número 8, Faísca, retoma agora o Cruzeiro, vai ligar aqui com o Juan, se pegar uma boa, matou no peito, largou no chão, vamos ver quem chega. Abriu agora pro camisa número 19, o Kevin, vai na luta lá, fica na marcação da defesa, é tiro de meta para o São Paulo. O Lorenzo, vamos então, tem mais gente aqui, ó, ligadaça com a gente. O Valdemir Anselmo, vamos Cruzeiro. O Rafael Souza, vamos Cruzeiro. A torcida inteira aqui com a gente, ligadaça. O Rafael Souza colocou 2-0 hoje, 2 do Júlio, camisa número 5 do Cruzeiro. Ó, já a galera já tá prevendo o placar e os autores do gol. Vem o São Paulo agora, vai passar a divisória, botou na esquerda, olha. Se passa, era uma boa, né? A bola acabou indo pra fora ali no passe do Matheus. Ele tentava pegar o ataque do Cruzeiro, a defesa do Cruzeiro ainda aberta, né? Tentava ligar com o Douglas Vargas lá e acabou botando pra fora. Agora lá, vamos esperar a arbitragem.
colocar em jogo. Quem tá com a bola é o Luan Patrick, vai botar em jogo, passou a divisória, corta o camisa número 5, o Douglas. Agora a bola direto para fora, lateral para a equipe do São Paulo, que segue 0-0. E aqui o Diogo Vitello colocou assim, parabéns pela transmissão, obrigado Diogo. O Eric Neri, Lucas Severo, vai matar eles hoje. Oh, bastante gente aqui com a gente, vamos encontrar aqui alguém de São Paulo aqui, né, que deixou seu recadinho, vamos lá então. Vamos ver aqui, algum torcedor de São Paulo. Lá, houve uma reclamação, agora a arbitragem para o jogo lá, Lourenço. Foi uma disputa de cabeça, o Douglas Vargas, camisa 7, acabou levando a pior, caiu no chão. Acho que foi um choque ali, cabeça com cabeça. E já vai se levantando lá, a equipe do... Os médicos de São Paulo pediram para entrar, o juiz falou que não precisa. Tudo bem com o Douglas Vargas, que já levantou. Agora o Rodrigo Bandeira ali aproveita essa pequena parada ali para tentar passar uma orientação para os jogadores do Cruzeiro, né, Paulo? Aproveitar esse tempinho. E agora aqui, ó, o Paulo Júnior colocou, vamos Sampa! É, as duas torcidas aqui ligadaça na transmissão da TV Cruzeiro. Nesse jogaço aqui, o primeiro jogo, primeiro confronto das quartas de finais entre São Paulo de Rio Grande e Cruzeiro. A arbitragem pega uma falta ali em cima do Juan, falta do Matheus, que segurou o Juan. Lembrando, Paulo, que nessas quartas de finais estão havendo não só o jogo entre São Paulo e Cruzeiro, como está tendo agora Igrejinha contra São Borja, Cruz Alta contra Gramadense, e ontem o Futebol com Vida ganhou de 2-0 o Rio Grandense lá na Arena Cruzeiro. Futebol com Vida, então, o único jogo que teve, 2-0 contra o Rio Grandense. É, está ali agora esperando para cobrar falta o Lucas Severo, camisa 11. Ele é a sua chuteirinha laranja. A gente reconhece o Lucas só pela chuteira, né, Lourenço? Vai lançar na área, vai botar lá no filho, vai botar lá na marca do Cal. Botou rasteiro, não quer saber de brincadeira, corta a defesa do São Paulo. O camisa número 2, João Marcos. É novo lateral para o Cruzeiro. E aqui colocou o Leandro Nunes. Boa tarde, estamos na torcida pelo nosso estrelado Cruzeiro. Mais uma vez, aqui de Palmas, Tocantins. Olha que legal, em Tocantins. Lá vem o Cruzeiro dentro da área. A arbitragem pega o impedimento. Foi impedimento? Não, porque era de lateral, mas é impedimento. Não, né? Houve. Foi, o lateral foi cobrado, daí uma casquinha acabou pegando ali no Faísca a bola, já era o segundo toque. Estava impedido o Faísca mesmo, impedimento para o goleiro Juan do São Paulo cobrar. Rômulo, o placar está Cruzeiro, São Paulo de Rio Grande 0, Cruzeiro também 0. Fechado por enquanto, meu amigo. 17 minutos do primeiro tempo. Agora vem a equipe do São Paulo, fica na marcação do Cruzeiro, que tenta ligar o ataque rápido, mas a bola para na marcação da defesa do Cruzeiro, que já tenta ligar lá na direita. Vamos ver, lá está o Lucas, fez a proteção. Ninguém chega, ele só deixa a bola passar, é lateral para a equipe do Cruzeiro. Segue 0-0. E você aí, já segue a TV Cruzeiro, não segue ainda? Ah, vai lá, segue, atina o sininho, pega, compartilha com os amigos aí. Vamos lá, aqui você assiste todos os jogos do Cruzeiro, do estrelado mais amado do Brasil. Você pode deixar sua mensagem, a gente vai ler. Você nos acompanha e acompanha o Cruzeiro onde o Cruzeiro for. Agora lá, pega uma falta à arbitragem, falta pro São Paulo. Aí você tá vendo ao fundo, as torcidas estão bem agitadas. Então, tá bonito de ver as torcidas aqui incentivando os clubes. Atrás do gol do goleiro Arthur está a mancha rubro-verde, torcida do São Paulo do Rio Grande. E à esquerda do gol lá do goleiro Arthur está a nossa querida Império. O Império sempre apoiando o Cruzeiro. Bola vai ser alçada na área. Atenção, lançou, ficou fácil para o goleiro Arthur, que pega, não larga e vai colocar o Cruzeiro no ataque. Tentou ligar rápido, furou a defesa do São Paulo, retomou o Arthur, colocou aqui atrás, começa o Cruzeiro de novo. Luan, Patrick vira lá na esquerda, tentando achar o camisa número 9, Rian, ele que domina a bola, vai tentar ligar,
Não quer saber de brincadeira, lá corta a defesa do São Paulo e retoma de novo o Cruzeiro. Vem lá na esquerda com o Lucas Severo. Lucas Severo botou no Kevin. Agora o Kevin acabou ficando na marcação. E a bola é lateral para o São Paulo. E como é que está o jogo, Lorenzo? É, o juiz deu um toque de mão lá agora, não chega a ser lateral, Paulo. O jogo tá bom, tá disputado, Paulo. Mas o Cruzeiro chega com os mesmos erros do jogo passado. O Cruzeiro tá invertendo muita bola, tá tentando muita ligação direta, muita bola pelo alto, quando na verdade o Cruzeiro é bom com a bola no pé. O Cruzeiro precisa de aproximação dos seus jogadores para ter a bola no pé, trocar passes e sim chegar lá na frente. Essa ligação direta, essa inversão de bola, na verdade é um perigo pro Cruzeiro acabar entregando um contra-ataque. Olha que legal, Lorenzo, aqui é o pessoal que está interagindo com a gente, ó. O André Oliveira botou assim: um abraço pro meu amigo Léo, da coleção Estrelada, maior coleção de camiseta do Cruzeirinho. E pro amigo Luiz, né, do Neto, 1908, maior coleção do São Paulo de Rio Grande. Ó, então aí, abraço pros dois maiores colecionadores das camisetas das duas equipes que estão aqui em campo hoje. Aqui a Senira diz, na torcida aqui de Campo Bom, mãe do Juan Freitas, boa sorte a toda a equipe, obrigado, boa sorte ao nosso estrelado, a todos que estão aqui torcendo por nós. E agora vem o São Paulo, vem pela esquerda, vem o camisa número 9 lá, o Manzotti, arriscou, botou direto pra fora, é o teu parente aí, o Manzoni aí, botou a bola pra fora, Lorenzo. É o Manzoni, Paulo, como é que tu vai errar o nome do Manzoni, cara? Eu botei meu parente aqui, cara. É o Manzoni, eu li rápido aqui e aí acabei mencionando. É o Manzoni, camisa número 9 lá. A gente tá tentando descobrir se o Manzoni é parente aqui do Lorenzo, né? O nosso comentarista, o garoto de ouro da TV Cruzeiro. Arthur bota a bola na frente, tentou dividir, a bola vai sobrar pra quem sobrou ali. Para o Juan, Juan no meio de dois, passou, vai na linha de fundo, cortou pra trás. Olha, agora errou o chute. Pegou, como se diz, na orelha da bola. E aí, a bola volta lá no gol pro goleiro Arthur, que com os pés sai jogando, bota na frente pro Faísca. Faísca tentou dominar, perdeu o controle da bola. Lateral para a equipe do São Paulo, que vem forte no ataque. É, as duas equipes estão conseguindo chegar bastante na frente, mas até agora os goleiros não precisaram fazer muito esforço, ô Paulo. A gente já vai se aproximando aí do... Vai se aproximando dos 22 minutos do primeiro tempo e não tem nenhuma defesa de nenhum dos goleiros. As equipes precisam melhorar aí a mira e acertar o alvo, né? Acertar a casinha lá e fazer esse gol. É. Agora uma falta pro Cruzeiro lá. O Manzoni pegou a bola, ele que vai bater a falta. Tá na bola o Manzoni, tá o Matheus. Vamos ver quem é que vai colocar essa bola. Vai chover lá na área, pelo jeito. E aqui também, ó, tem a Tatiana Oliveira, na torcida pelo Cruzeiro, para Lucas Ivo, meu filho lindo. Ô, Lucão, o Neco Ponte Preta botou aqui, vamos Cruzeiro, é, estamos aqui com o estrelado mais amado do Brasil. Grande jogo aqui, duas equipes buscando o resultado, o jogo franco, é, e estamos aqui direto do Aldapuso. E a transmissão aqui é feita direta, internet via satélite, pessoal. É, aqui é demais a coisa. O pessoal não brinca, a transmissão todinha feita via satélite. Bola vai lançada na área, botou no meio, ficou fácil pro goleiro Arthur, que pega a garra, cai com ela, segura e não solta ela. Repôs em jogo agora, tentou procurar lá na frente o Juan, ficou na marcação. Muito bem apostada a defesa do Cruzeiro nesses minutos aí de jogo, Lorenzo, dificultando a entrada do Cruzeiro na área, hein? É, tá bem as duas defesas, né? Tanto a do Cruzeiro quanto a do São Paulo. O jogador mais espetado que a gente tem do Cruzeiro até então é o Juan, vem descendo São Paulo lá, Paulo. Vinha o São Paulo lá, ficou na marcação. Já sai tocando o Bernardo, bota a bola pro, quer dizer, o Bruno, bota a bola na frente, tentou linkar de novo aqui com o Juan, passou na área, Juan bateu, atirou, carimba, carimba, carimba que a defesa é tua, Juan, que defesa agora fez o goleiro Juan, salvando o São Paulo, por pouco que o Cruzeiro não abre o placar.
É, Paulo, mas muita reclamação tanto da torcida quanto dos jogadores do São Paulo, de que o Juan dominou essa bola com a mão, e daqui de cima foi o que eu vi, eu acho que a bola bateu na mão do Juan, ele conseguiu levar vantagem no lance, quase abriu o placar pro Cruzeiro, que tem um escanteio para cobrar. Vai ser colocado o Cruzeiro lá na ponta esquerda, lançou na área. Atenção, saiu o goleiro, cabeçou o Bernardo antes do goleiro, mas houve o choque, tá os dois no chão. É, o Bernardo foi atingido ali, né? Deu pra ver, o Bernardo subiu, cabeceou a bola, mas acabou recebendo soco. O Cruzeiro, o goleiro Rua saía de soco na bola, acabou acertando a cabeça do Bernardo, tá caído lá. Tomara que não seja nada demais pro zagueirão do Cruzeiro, Paulo. É, tá lá o Bernardo no chão, o goleiro também tá, o goleiro Juan, tomara que não seja nada com os dois atletas que possam voltar a campo, né? Pois as duas equipes precisam muito deles. Vamos ver, tá? Então, está aqui com a gente também, ó, o Edilson Leal. Vamos, Eiro! Edilson Leal. Guilherme Player BR. Vamos, Eiro! A Thaís Bittencourt Machado. Estou torcendo para meu irmão Juan. Vai, São Paulo! É, a torcida do São Paulo está ligadaça com a gente aqui. Que legal! E olha lá, além da torcida do São Paulo, olha quem está na arquibancada lá. A Império não se cansa de apoiar o Cruzeiro. A Império vai com o Cruzeiro onde o Cruzeiro estiver. Então isso é bonito de ver. É sempre o que eu falo, Lorenzo. Uma equipe de futebol que não tem torcida, não tem alma. E o que a gente pode ver aqui é duas equipes com alma, né? A torcida do Cruzeiro lutando as dependências do Cruzeiro aqui, apoiando muito. A torcida do São Paulo apoiando as dependências do estádio aqui, né? E a do Cruzeiro lá, claro, minoria, porque a distância é muito longa, mas está presente aqui em Império, como sempre. Então tá bonito, parabéns às duas torcidas, né? Pelo incentivo e apoio dos seus times, pois elas são a alma das equipes, né? É isso, Paulo. É assim que a gente vê a grandeza das duas equipes, né? Que vão, não importa onde seja o jogo, as torcidas estão lá presentes. Isso mostra a grandeza do time e o amor pelo futebol, né? Um esporte tão bonito, tão amado pela gente aí, que vai fazendo mais uma transmissão pela TV Cruzeiro. É, vinha vindo lá o Lucas Severo, deu corte, recebeu a falta e amarelou. Quem é que recebeu o amarelo, Lorenzo? Quem recebeu o amarelo lá, vamos confirmar agora. Assim que a gente conseguir ver a camisa dele, parece ser 2, o João Marcos. É o camisa número 2, João Marcos. Então temos 2 amarelos aqui no jogo até agora. 1 para a equipe do Cruzeiro, quem tomou foi o Juan, camisa 7. E pelo lado do São Paulo, o camisa número 2, João Marcos. Para ver que o jogo tá bem jogado, as duas equipes, pois estamos com quantos minutos de jogo aí e só temos 2 cartões amarelos. O jogo tá leal, o jogo tá bonito, duas equipes querendo, indo em busca da vitória. Nesse momento estamos em 27 minutos de jogo, 0-0, como tu falou, um jogo bom, o melhor lance do jogo por enquanto um chute do Juan, né, do Cruzeiro, sendo defendido pelo goleiro Juan de São Paulo, uma ótima chegada do Cruzeiro que vem tentando lá de novo pela cancha, pela parte esquerda do campo. Lorenzo, tu tem aí o Júlio aqui, ó, o Júlio César Tripol, ele tá perguntando como é que ele faz pra assistir no YouTube da TV. Qual é que é o YouTube aí? É o mesmo que ele tá aqui. Eu acho que esse aqui não tá conseguindo, assim, não tem imagem pra ti aí? Pesquisa aí na tua TV, Cruzeiro RS Real, e daí vai aparecer lá o canal do Cruzeiro, ao vivo a nossa transmissão aqui. Para todo o Brasil, para todo lugar do mundo, onde tu estiver, tu vai poder ver aí pelo YouTube, São Paulo de Rio Grande contra o Cruzeiro. É, e lá vem agora a equipe do São Paulo, passa de fora do campo, se trabalhar na direita é uma boa, não se ficou por cima do, deu um giro no próprio corpo, agora tomou a defesa do São Paulo, do Cruzeiro que vem para o ataque. Tentou ligar lá na frente com camisa número 10 e ali, mas não conseguiu. Mas o Cruzeiro retoma a jogada no meio do campo. Abre aqui pro Faísca na direita. Faísca vai virar a bola lá na esquerda, é o que ele faz. Achou o Lucas Severo. Lucas Severo tem uma avenida pela frente. Vamos ver se ele vai cruzar. Ele tentou cruzar, fica na marcação do São Paulo. É lateral. Mas virou bem agora a jogada ali o Faísca. Viu bem o Lucas Severo aberto lá, hein? Isso mesmo, tava meio congestionado aqui pela direita e vai ter troca no São Paulo. Troca no São Paulo,
Quem sai e quem entra? Sai o camisa 11, Matheus, e entra o camisa 13, Pedro. O Pedro. Será que essa troca é por lesão ou é técnico? Porque o Matheus vinha bem no jogo. Não sei, o Matheus vai saindo lá agora atrás da goleira do São Paulo. E não parece tá lesionado e nem cansado. É, ele não tinha sido atendido até então, né? Deve ser uma escolha mesmo do treinador de São Paulo. Tirou o Matheus e colocou camisa 13, o Pedro. E aí o Pedro joga lá pela direita, lá, ó. Tá vindo como o... lateral. Um lateral direito, né? E a gente via o Matheus... Ah, ele trocou, inverteu agora, hein? O Agapito. Ele botou o Agapito aqui na esquerda e jogou com o camisa número 13 e o Pedro lá na direita. Porque, claro, a gente estava vendo que o Matheus estava jogando aqui na esquerda. Agora vem o São Paulo, saiu de trás, lá com a camisa número 3, o Jacone Luiz. Perde a bola no meio campo, recupera o São Paulo, tentou abrir aqui na direita. Se pegar uma boa, foi o que fez, pegou o Faísca, já botou no Juan. Juan tocou no Alan tentou abrir, agora acabou armando o contra-ataque, vai lá o Manzoni, passou a divisória, tem três da marcação dele, vamos ver se ele consegue dominar, botou para cima da bola, retoma a jogada agora do Cruzeiro, olha o Lucas Severo, volta atrás com o Bruno bota a bola de novo no Lucas, fica trocando o passe do Cruzeiro, grande jogo aqui, hein? Que jogo nós estamos vendo, hein? Só que o Cruzeiro tá, Lorenzo, ligando o ataque muito com o balão, né? É o que não fez nos últimos jogos, onde saía jogando a bola de pé em pé. Hoje eu tô vendo o Cruzeiro, parece que rifando mais a bola. É isso que tá dificultando muito o jogo do Cruzeiro, né? E é uma coisa que não precisa, a gente viu agora esse ataque do São Paulo. O São Paulo tá muito recuado em campo, né? O time tava atacando e tinham pelo menos 5 jogadores atrás da linha divisória, na linha de defesa ali, né, da equipe do São Paulo. Então o São Paulo não tá... propondo tanto perigo assim pro Cruzeiro. O Cruzeiro pode sair jogando, pode chegar lá na frente com a bola no chão. Ô Paulo, falar sobre a troca que foi feita, agora tem uma falta lá que o São Paulo vai botar na área. Eu acho que foi uma troca mais defensiva, porque a gente tava falando do camisa 13, né? O Pedro que entrou lá pela lateral direita. Eles tiraram o Matheus, que é um homem de ataque, que tava atacando lá pela direita do campo, e quem tá fazendo a ponta, a meia direita lá, é o João Marcos, o lateral. Ele já tem um amarelo, talvez seja pra tentar tirar um pouco dessa carga defensiva dele, já que ele já tem um amarelo, e não sobrecarregar tanto ele. Então o João Marcos tá jogando mais ofensivamente, enquanto o Pedro tá fazendo a lateral direita lá. Bola vai ser lançada na área. Vem da lateral direita, botou na área. Vamos chegar lá, pega, segura o Arthur firme e já corre para armar o contra-ataque. Não, espera. Tenta ligar aqui na frente, é o que conseguiu. Kevin matou no peito. Vamos ver, ficou com o domínio da bola, voltou lá atrás de novo com o Bernardo. Bernardo domina, sempre soberano zagueiro. Trabalha lá na esquerda agora com o Bruno. Essa dupla de zaga aí que tá bem, Lourenço. Desde que nós começamos aqui a narrar os jogos do Cruzeiro, a gente ainda... não viu a defesa ser vazada. Estão sempre firme, né? É, a equipe do Cruzeiro vem bem. Há vários jogos já. Tem uma boa defesa. E olha o ataque. É, eu vou deixar um abraço aqui pro Dom Rua de Marco, né? Que esse é o codinome que a minha mãe usa lá, que meu sobrinho colocou pra ela. Deixou um beijo pra nós aqui. Beijo, mãe. Amo todos aí. Logo, logo estaremos aí pra tomar um cafezinho com a senhora. E vem o São Paulo, grande jogada, passou, tem uma avenida pra vir, passou por um, por dois, olha só que jogada veio fazendo o Douglas Vargas agora. Falta agora do Faísca em cima do jogador do Cruzeiro. Veio bem agora, hein, o Douglas Vargas, fez filinha no Cruzeiro, Lourenço. É, ele saiu driblando ali, mas faltou uma aproximação a mais pra ajudar ele a sair ali de trás, acabou recebendo a falta, mas não conseguiu ligar o ataque. Agora inversão de bola lá pro canto esquerdo do Cruzeiro, mais uma falta. É, falta agora do Lucas Severo na disputa com a bola. Ele acabou se chocando com o jogador do Cruzeiro, fazendo a falta com o São Paulo. Mais uma falta pro São Paulo, lá pelo ataque do lado direito. Bola vai ser chuveirada na área de novo. Segue 0-0, placar aqui no Aldo da Puzzi. É isso, Paulo, 0-0, 33 minutos e meio de jogo.
Mais uma bola na área. Por enquanto, todas as bolas alçadas na área do Cruzeiro, o goleiro Arthur foi soberano. Vamos ver se nessa aí ele vai sair de novo. Vamos ver a bola na área. Dois para bater a bola, bater a falta. A falta aqui na intermediária de ataque do time de São Paulo. Bola lançada na área, saiu o Arthur, pegou firme, seguro, sempre firme. E já liga rápido o ataque, hein? Que bola, vamos ver se pega a bola aqui. O Juan não pegou, o Juan. A defesa da equipe do São Paulo corta. Bola sobe atrás pro Bernardo. Bernardo tenta ligar aqui na frente pro Kelvin. Fica na marcação do São Paulo, que sai pro ataque. Vai passar a divisória do campo. Dominou, não tem ninguém. Só esperto agora, inteligente o camisa número 5 ali. O Douglas chutou a bola em cima do Luan Patrick. Lateral para a equipe do São Paulo de Rio Grande. Vou te contar aqui, Lourenço, sabia? Esse também é o jogo dos Leões. Como tem jogo dos Leões, clássico dos Leões, dentro do campeonato da Série B, né? É, já é o segundo, né? É, tivemos o Leão do Mar lá com o Real. Agora estamos aqui, o Leão, né, da Montanha contra o Leão do Parque Caturrita. É, esse aqui são os clássicos dos Leões. E vem agora o Leão do São Paulo de Rio Grande. Passando a bola, trabalhando no meio campo. Volta atrás com a camisa número 4. Com... Olha só que chance tem o São Paulo. Se abrindo na direita é uma boa. Veio a marcação, foi o que fez. Botou na camisa 13, Pedro. Pedro passou o pé por cima da bola. Teve que voltar atrás. Fechou a defesa do São Paulo, do Cruzeiro. E o São Paulo teve que voltar aqui atrás com o goleiro Rui. A torcida não gostou, porque ele estava lá no ataque. Teve que voltar aqui atrás e começar tudo de novo. E vem o São Paulo lá com o Maurício. Vinha com o Maurício, ficou na marcação do Lucas Severo. Vem o Cruzeiro, tem três na marcação, se passar uma boa, passou no meio de dois, ficou na marcação, não deu falta. Olha só, se abrir aqui na direita é uma boa, é o que faz. Ah, tentou largar aqui pro camisa número 7, Douglas Vargas. Aí o Luan estava na cobertura e vem o Cruzeiro pro ataque. Vem o Juan, botou no chão. Pra quem? Pra ele, Faísca. Matou no peito, não tem opção, vai ter que voltar atrás. Botou o pé na bola. Agora sair de lá atrás, lá e larga lá pro Bernardo, que tá, tem opção de botar no Luan, é o que ele fez. Luan voltou com o Juan, Juan ligou no ataque pro Kevin. Matou no peito, botou no chão pro Faísca. Faísca botou lá na frente, vamos ver quem é que chega primeiro. Se chega o Juan, não. A defesa corta, ainda sobrou pro Kevin. Pedalou, entrou na área, vai arriscar, bateu. Bateu em cima da defesa da equipe do São Paulo de Rio Grande. Tiro de meta. Segue 0-0, Lorenzo. É, mas o Cruzeiro tem que achar esse caminho. A gente viu agora com a bola no chão, o Kevin conseguiu um lance, conseguiu ajeitar para a esquerda, bateu a gol. E é esse o caminho, é bola no chão. Até então as duas equipes estão muito afobadas, estão fazendo muita ligação direta e não é esse o caminho do gol, Paulo. É, vamos então falar um pouquinho aqui para os nossos ouvintes, para a grande nação cruzeirista, né, e para quem está com a gente ligadaço aqui na TV Cruzeiro. Vamos falar um pouco da equipe que é o adversário do Cruzeiro aqui hoje, né, o mandante de campo, o Esporte Clube Cruzeiro, o Esporte Clube São Paulo, né, as alcunhas, Leão do Parque Catu, Rita, mascote é um leão, seus principais rivais, Lourenço, é o Rio Grande e o Rio Grandense. A fundação do clube foi em 4 de outubro de 1908. Portanto, o São Paulo, esse ano, completou 115 anos de existência. Oh, centenário! Bola foi lançada na área. Corta a defesa do Cruzeiro. Mas sobrou ainda para o São Paulo. Lá o camisa número 8. Ciscou. Dominou. Abriu na direita agora. Vamos ver se vai chuveirar na área. É o que faz. Bola lançada na área. Cortou o Luan, mas sobrou ali pro Douglas, tá com uma marcação de dois, tem que voltar aqui atrás pro Agapito. Ele tenta cruzar na área, corta a defesa do São Paulo, do Cruzeiro, e vem o Cruzeiro pro ataque. Finha ficou na marcação, vai o São Paulo agora, lá o camisa 8, Robert girou, fez um giro sobre o seu próprio corpo, voltou atrás pro Pedro. Pedro teve que voltar aqui no Juan, que tem a opção de botar aqui na esquerda, é o que ele faz, bota apertado, olha. Teve que se livrar da bola agora ali, o camisa número 4, Diogo. Mas a equipe do São Paulo retoma a bola e vem pro ataque. Vem pela esquerda ali com o camisa número 6, o Agapito. Botou bem lá, olha só, achou o Douglas Vargas. Tem uma avenida pela frente.
Ah, ficou na marcação do Luan Patrick. Também o Luan Patrick hoje na marcação, né? Aquele do Belo ali tá bonito. É, tá bom. Os destaques desse primeiro tempo até então ficam pelos dois camisa 7. Tanto o Douglas Vargas, camisa 7 do Rio Grande, do São Paulo de Rio Grande, que vem fazendo ótimo jogo. E o camisa 7, o Juan, do Cruzeiro, que também teve as melhores chegadas por parte do Estrelado. Aí eu vou deixar um abraço aqui pro meu grande amigo, cara. O Jonas Josi. Cartão. O Johnny Jost, tá? Aqui é o alemão do Cruzeiro. Estamos assistindo o jogo ao vivo. Dale Cruzeiro. Ô, alemão, um abração pra ti, meu amigo. Aqui também, ó, o Edmilson Ferreira. Parabéns pela ótima transmissão. Abraço do Ed. É, o pessoal ligado, obrigado aí. Ligadaço com a gente. Vai lá, Lorenzo. Teve cartão pro capitão do Cruzeiro, camisa 8, Faísca. Fez uma falta, o Cruzeiro tá fazendo muita falta, Paulo, muito excesso de falta, tá tendo muita bola alçada na área, que até então não teve perigo, o goleiro Arthur pegou todas. É, agora quem vai botar essa bola lá na área é o teu parente, Lorenzo. Enquanto eu não descobri se ele é teu parente, eu vou dizer o parente do Cruzeiro. É, Manzoni lançou na área, sai o Arthur, soca a bola, mas a arbitragem já acha uma falta no goleiro, segue 0-0. São Paulo do Rio Grande e Cruzeiro. 40 minutos de jogo, como tu falou, 0-0. Vai entrando agora o atendimento médico da equipe do São Paulo, que tá caído lá o atacante do São Paulo, não consegui ver daqui ainda qual é a numeração dele, e o goleiro Arthur, numa dividida sem maldade de nenhuma das partes, acabou o Arthur se chocando com o atacante lá do São Paulo. E os dois estão recebendo atendimento médico agora em campo, uma paradinha no jogo. É, já, e o Bandeira mandou todo mundo pro aquecimento. Tá lá o Cruzeiro, atrás do gol do... à esquerda do gol do goleiro Arthur, né? À esquerda da imagem aqui, mas olhando pela goleira, à direita da goleira do goleiro Arthur lá, todo mundo no aquecimento. Foi todo mundo pro aquecimento. É, aqui tá a Natália Mor, colocou aqui pra nós, ó, ótima transmissão, acompanhando aqui de Porto Alegre. Ô, Natália, fica com a gente, obrigado. Natália é minha namorada, Paulo, aí acompanhando, um beijão pra Natália, vamos dar esse alô pra ela. Ô, Natália, prazer aí, eu não conheço você pessoalmente aí, mas se é namorada do meu amigo Lorenzo Manzoni, é gente boa, fica ligada com a gente, que hoje eu tomei o Lorenzo de ti, né, eu e o Dalto. Obrigado, Natália, muito obrigado pelo carinho aí com a gente. E também tá aqui, ó, o Rômulo perguntou o placar, 0-0, Rômulo. E aqui também tá o Flávio Forte, dá-lhe Cruzeiro, vamos Flávio, vamos, falou, vamos Paulinho, valeu Flávio, como é que tu tá? Pra quem não sabe, o Flávio Forte é o coordenador das gurias estreladas, a equipe feminina do Esporte Clube Cruzeiro. Ô Flávio, vamos lá Flávio, temos um ano cheio pela frente agora em 2024, né? Ô Flávio, deixar um abraço também aqui pro meu grande amigão, ah, vice-presidente do Cruzeiro, o Alex. Ô, Alex, abraço pra ti, meu amigo. Sempre com a gente, passando informações. Ligadaço também conosco aqui, o Alex. Temos também aqui, nada mais, nada menos que na transmissão com a gente, o China Balbino, cara. Esse grande fenômeno, um dos maiores técnicos que eu já conheci do futebol. Ô China, meu amigão, cara, que bom que tu tá aqui com a gente, cara, sempre, sempre ligadaço. Esse é o China Balbino, vencedor como jogador, vencedor como treinador, tá na audiência o China aqui. E o Alex Moraes, já falei dele aqui, vou repetir de novo, vice-presidente do Esporte Clube Cruzeiro, sempre com a gente. Um abraço, Alex, obrigado, sempre apoiando a gente. E vinha o Cruzeiro para ataque, ficou na defesa. Agora vem... Agora foi uma falta lá, Lourenço? Mais uma falta. Agora cartão pro camisa 13. O Pedro, que entrou lá na lateral direita para dar uma mão pro João Marcos, que tava amarelado. Agora ele também amarelado. Tá dando trabalho por lá o Rian, hein, o Paulo? Agora o Cruzeiro tem uma falta. Vamos ver o que vai acontecer. Se será uma jogada ensaiada, se vai botar no... Vai chuveirar na área...
Mas vamos, Cruzeiro, vamos, nós queremos meter o gol, Cruzeiro. Grande jogaço, hein? Que jogo, Lourenço, que jogo esse, hein? Vou deixar um abraço aqui também para André Stefanello Pereira. Parabéns pela comunicação, Paulinho. Na torcida, por aqui. Vamos, Cruzeiro. Ô, André. A Andréia é a nossa coach. É a coach das gurias estreladas. A coach esportiva. Ô, Andréia, com seu baita conhecimento. A gente que agradece a tua presença aqui com a gente. Tua audiência. Grande. A Andréia é sensacional, Lourenço. Entramos agora no último minuto do tempo regulamentar, bola na área, agora o Bernardo cabeceando direto para fora, tiro de meta para cobrar o goleiro Juan do São Paulo de Rio Grande. Que para os minutos finais do jogo, né, do tempo regulamentar, então as duas equipes estão jogando para ganhar e vamos ver o que, que vai dar aí. Só pegar. Bola vai ser lançada na área lá. Bate o tiro de meta, bota no meio, a defesa do Cruzeiro corta, como sempre, o Bernardo dominou, não quer saber de mim. Olha só que jogada agora, hein? Buscando a vitória, Lourenço. É, quarta de final, jogo de campeonato, é mata-mata, ninguém quer deixar nada, vamos deixar a vida em campo e lá vem o Cruzeiro, Paulo. Vinha o Cruzeiro, ficou na marcação do Pedro, né? Mas retoma o Lucas, vamos ver, tem opção lá na esquerda, é o que ele faz. Cortou a falta agora, hein? Uma falta perigosa pro Cruzeiro. Ela fica encostada na linha da grande área, no ataque pelo lado esquerdo. É, falta perigosa agora. O Kevin vinha cortando lá o João Marcos, que já tem cartão amarelo, deu um corte seco nele, acabou sofrendo a falta ali, como tu disse, colada na linha esquerda lá da grande área, vem bola na área, já chegamos a 46 minutos de jogo, Paulo, ainda não vi a plaquinha subir. E a Cíntia Corsino diz aqui, só pelo gol estrelado, a Margarete Ribeiro, Douglas joga muito, é, bem mesmo, bom jogador, né, o Douglas. É, como eu disse, um dos destaques do primeiro tempo, autorizada fora. Autorizada, bateu, explodiu na barreira, é escanteio pro Cruzeiro. Quem vai lá bater a falta agora é o camisa número 9, o Rian. Mais um escanteio, acho que é o terceiro escanteio do jogo para o Cruzeiro. Vamos ver se ele vai chuveirar na área agora, Lourenço. A Betage pediu para esperar. Autorizou, vamos ver, vai ser colocada na área. Colocou lá no fervo. Corta a defesa do São Paulo, sobrou para o Juan. Não quer saber de brincadeira e tira de qualquer jeito da grande área, e sobra aqui atrás pro Luan Patrick, que sai lá na direita com ele. O Rian botou no Lucas Severo, Lucas Severo deu corpo sobre, deu um giro no corpo, tocou a bola, cruzou na área, vamos ver quem vai entrar de cabeça. Nossa Senhora, sobrou, vai bater por cima, quase, quase, quase que o Cruzeiro faz o gol, abre o placar aqui. Lorenzo. É, a bola caiu no pé do Faísca, o camisa 8, depois de um cruzamento na área. Ele podia ter batido a gol, mas ele só rolou. Ele rolou pro Juan e falou, faz Juan. Mas o Juan isolou a bola, pegou muito embaixo. Segue agora o jogo 0-0, estamos chegando em 48 minutos do primeiro tempo. É, e o João Ronac Ribeiro botou aqui, ó. Boa tarde, parabéns pela bela transmissão. Ligado de Vila Velha, Espírito Santo, torcendo pelo São Paulo. Rony, papai do 8 do Robert. Oh, que legal! Muito obrigado pela sua presença aqui, seu João Ronac. Fica com a gente aí, ligadaço. Parabéns pelo filhão aí, hein? Grande, joga bola, joga muita bola. E termina o primeiro tempo agora, Lourenço. 0 para o São Paulo do Rio Grande, 0 pro Cruzeiro. Estamos vendo aqui duas equipes com muita vontade de ganhar o jogo, Lourenço. É isso, as duas equipes com muita vontade, as duas equipes brigando muito, mas até agora não conseguiram se acertar ali na parte ofensiva. Como a gente falou já na transmissão, defensivamente, as duas equipes muito bem postadas, mas ofensivamente está difícil de chegar no gol. As melhores chances que a gente teve até então foram por parte do Cruzeiro, que chegou mais dentro da área do São Paulo, chutou mais, ofereceu mais perigo.
mas ainda assim não conseguiu tirar o zero do placar. O que falta para as duas equipes, Paulo, é botar essa bola no chão e conseguir trocar mais passes, né? Disputar um pouco mais. O Cruzeiro tem mais a posse até então, vai controlando mais as ações do jogo, mas não conseguiu usar essas oportunidades de forma produtiva, né? Então é o que precisam as duas equipes, trocar mais passes, ter mais jogo de aproximação para poder aí sim chegarem a abrir o placar e marcar no jogo, Paulo. É, o Lorenzo agora fez aqui a análise desse primeiro tempo, a arbitragem indo pro vestiário, as duas equipes já entraram no vestiário. Vamos aguardar agora para ver se no retorno elas irão retornar com alguma alteração, né? A gente acho que não tinha dado trio de arbitragem durante a transmissão aqui no início, né? Então vamos falar um pouco sobre o trio de arbitragem, né? A arbitragem aqui tem o árbitro, o Thiago Clausen. O primeiro assistente é o Rodrigo Tedesco. O segundo assistente é o Rui Vergara. E o quarto árbitro da partida é o Giovanni Souza, né? E o delegado é o Edson Aguiar. Agora sim consegui mudar a arbitragem completa aqui, o pessoal que comanda o espetáculo, né? E, Lorenzo, a gente não tinha conseguido dar ainda algumas informações, né? Completar lá, mas eu já tinha falado, né? O estádio aqui, o nome é o Aldo da Puz. Capacidade para 8.800 pessoas. Belíssimo estádio aqui. E o presidente da equipe do Sport Clube São Paulo é o Paulo Costa. Estivemos conversando com ele aqui no início, nos recebeu aqui. Até vamos colocar aqui ao vivo, né? Vamos agradecer a belíssima recepção que nós tivemos aqui e estamos tendo de todos do São Paulo. Do Patrício aqui, do presidente Paulo Costa, né? Olha, o pessoal nos ajudou muito aqui, muito mesmo aqui. Hein, Dalton, é Leandro ou é Maurício o nome daquele outro rapaz que ajudou a gente também? Tem o... O Patrício e o... Eu acho que é o Leandro agora. Acho que é Leandro Maurício, que nos ajudou aqui também, não podemos deixar muito bem atendido. Pá! Muito bem atendido, fantástico, agradecer todo mundo. Toda essa galera aí que veio aqui e nos ajudou aqui a fazer toda essa bela transmissão aí pra vocês aí que está aí nos assistindo, é, por causa dessas pessoas aí que estão nos assistindo, nos ajudando, tá? Muito bom, muito obrigado a todos vocês aí. Ah, também lembrando ali do Oliveira, Paris, deixa eu lembrar aqui, o Oliveira, Rádio Tamandaré Online, é, também ajudando muita gente aqui. Muito, muito obrigado aí pela consideração que todos têm conosco aí. Não, é todo mundo aqui. Que loucura, cara. O pessoal nos atendeu muito bem, né? Dalto, Lorenzo, que recepção fantástica, né? Então, nós estamos aqui muito agradecidos mesmo. Estamos nos sentindo em casa. É, muito bom, muito bom. E vai ser igual na volta, né, Paulinho? A volta vai ser igual... É, toda a recepção que o Cruzeiro tem, toda a hostilidade que o Cruzeiro tem, a hospitalidade que o Cruzeiro tem, para também mostrar para eles lá no jogo de volta. O que vale é isso aqui, é a questão do esporte. O esporte acima de tudo. Ficou lá dentro, ganhou, venceu, empatou, deu aquela botina, deu aquela bota lá. Acontece, né? Mas ficou lá dentro, Paulinho. Ô, Dalto, e legal, assim, o que eu gosto de ver... Quando o pessoal deixa mensagem pra gente, sim. Legal, aquela mensagem, aquela. Como é que é que a gente fala assim, quando eles dão aquela mexidinha, aquela brincada com a gente, né? Colocou aqui o JF, o Campelo chora no Aldo da Puz, né? Ô, Campelo, olha aí, Campelaço, né? Campelo que é um dos maiores conhecedores da história do Cruzeiro. E aí é o pessoal que já mexe com ele, que legal, cara. É isso que a gente gosta, a brincadeira sadia, né, Dalton? A brincadeira é com respeito, a gente lê aqui sem problema nenhum. E a gente, que nem agora, a gente está dando informações aqui do São Paulo, porque é importante que o nosso público conheça, né? Os outros clubes, conheça aonde o Cruzeiro está jogando e com quem o Cruzeiro está jogando e qual a história, né, Dalton?
Exatamente, Paulinho, exatamente. Isso aí funciona bastante, isso é muito bom. E a gente tem toda essa galera que nos apoia. E sempre que puder, a gente também vai apoiar os outros aí. É, e vamos continuar aqui então, né? O São Paulo tem... Quem quer conhecer um pouco mais da história do São Paulo, vai lá, ó. O website do São Paulo é saopaulors.com.br. É, isso aí mesmo. E o nosso estrelado, como é que tá, pessoal? Vão deixando notícia aqui, estão achando do estrelado hoje aqui em campo. Hoje o jogo tá pegado, hein? Pegado mesmo. Cruzeiro tá tendo um adversário aqui hoje que tá duro de roer, que nem a gente fala, né? Osso duro de roer. Né, Lourenço? É, o jogo tá totalmente em aberto, né? O Cruzeiro teve mais chances de bola rolando, né? A principal arma do São Paulo nesse primeiro tempo foi as bolas paradas. O Cruzeiro fez muita falta pela intermediária do seu campo de defesa. E o que rendeu para o São Paulo, muita chance de chuveirar essa bola lá na área. Até então não teve muito perigo, né? Como a gente vinha falando, esse primeiro tempo o goleiro Arthur foi soberano dentro da sua área, não deixou que o São Paulo chegasse pelo alto, mas tem sido a principal arma do São Paulo nesse primeiro tempo, Paulo. É, e o Alex, eu vou deixar um recado aqui do Alex Moraes. Ó, o Alex Moraes tá mandando um abraço para o Oliveira, que esteve ontem acompanhando o Alex em Fute Vida 2, Rio Grandense 2. Então, vamos deixar aqui um abraço pro Oliveira, em nome do Alex Moraes. Oliveira. É. Agora o Dalto vai repassar ali direto, porque o Oliveira não tá nos escutando aqui, ele tá ali, né? Mas é dado o abraço, Alex. Vamos esperar agora o retorno, né, Lourenço, das equipes. Vamos ver o jogo aqui, um jogo muito equilibrado. A gente pode ver duas equipes buscando o jogo. Tivemos poucas chances de gol devido às duas equipes estar com uma marcação muito forte no meio campo, dificultando a chegada dos ataques até a área. Tá um jogo, eu acredito que possa ser um jogo definido em uma jogada aí, para ambos os lados, ô Lourenço. É isso, para mim eu concordo contigo, para mim é isso. O jogo pode ser resolvido hoje com qualquer detalhe. As equipes têm que estar e têm que permanecer, né? Na verdade, porque as duas estão muito ligadas e têm que permanecer ligadas até o final. Qualquer deslize pode acabar dando resultado para outra equipe. Por enquanto, um jogo muito disputado aqui no Aldo da Puzo nessa tarde de domingo, já 3 horas e 56 minutos da tarde. E aí, futebol nós temos por todos os lados, né, Lourenço? Tu tens os confrontos dos jogos de hoje, Lourenço? Pode passar pra nós aí? É, hoje tá tendo Igrejinha contra São Borja, Cruz Alta contra Gramadense, o São Paulo, né, contra o Cruzeiro, aqui 0x0, e ontem teve futebol com Vida 2, Rio Grandense 0, o único jogo de sábado pela Série B do Gauchão 2023. É, e falando de futebol, também tem aqui, vão fugindo um pouco de dentro do coisa, também teve aqui hoje, está tendo, né, um amistoso entre o Ciapegs aqui contra o Esporte Clube Santa Cruz, lá nos Platos. Bastante futebol, gente, bastante futebol na cidade aí, pra quem gosta e é apaixonado pelo esporte, né? E alguma novidade aí, Lourenço, aí no retorno dos jogos, das equipes aí, que daqui a pouco estão voltando, já sabe de alguma coisa, ainda não, vamos aguardar as equipes retornar pra gente ver se tem alguma mudança. Por enquanto, nenhuma informação, acredito que as duas equipes venham da mesma maneira. Agora vamos retornando ao campo, agora a gente já vê os reservas e os goleiros entrando em campo. Enfim, acredito que venham da mesma maneira. Eu tô procurando aqui, ô Paulo, se eu acho como tá os outros jogos, o resultado dos outros jogos no Campeonato Gaúcho, aqui Série B. Vamos ver se a gente consegue acompanhar, né, os outros jogos que estão tendo agora ao mesmo tempo desse. Isso aí, o Cruzeiro é grande, né? O nosso estrelado é grande. Olha a sua torcida lá, ó. Vieram de Cachoeirinha. Tá lá, ó, nos abanando lá, ó. Camisa azul, botando o coraçãozinho. É isso aí, cara. É a Império aqui com a gente. Tá lá a camisa. Ó, o seu Gerson lá, junto com a
com a Império. Ô, oh, seu Gerson, se puder vir aqui, dar um abraço aqui ao vivo, falar pro pessoal. Tá o seu Gerson lá no meio da Império. Que legal, cara. Olha aqui pra câmera, seu Gerson. A Bana. Ah, Império sempre apoiando o Cruzeiro. É o que eu falo, cara. Torcida, clube tem que ter alma. E o Cruzeiro tem. Tem a alma, tem a Império. Tem torcida, tem história, tem camisa. O estrelado mais amado do Brasil. Lá em Cruz Alta, o Paulo segue 0-0 entre Cruz Alta e Gramadense. Obrigado, Lourenço. Se tiver mais alguma outra informação. É, agora estamos aguardando o retorno das equipes. Os reservas já voltaram, né? Agora a gente está aqui. Ligadão. A gente vem aqui pro WhatsApp para pegar informação, a gente vem pro chat da transmissão da TV Cruzeiro ao vivo, pegar informação do pessoal. A gente não para um minuto aqui, Lourenço, um minuto, a coisa aqui é pegada. Fizemos de tudo para trazer o melhor para o nosso público, para a nossa nação cruzeirista. Só corrigindo, Paulo, jogos que estão acontecendo no momento, então é São Paulo, né, de Rio Grande e Cruzeiro, e Cruz Alta e Gramadense. O Igrejinha e São Borja, que eu disse que estava acontecendo, vai começar agora, nesse momento, 4 horas em ponto, estamos no relógio, agora que vai começar lá em Igrejinha, a partida entre Igrejinha e São Borja. É, e agora você fica ligado aí, a torcida aí, ó. O público que nós temos na torcida do São Paulo de Rio Grande aí, aparecendo na telinha pra você. A torcida ali do São Paulo, torcida atrás da goleira, a mancha rubro verde. Aqui a galera aí, ó, galera dando oizinho pra TV Cruzeiro. Ó, oh, que legal, tem coisa melhor que tu ver isso aqui, ó, ver as pessoas com a gente, as pessoas interagindo, o respeito em primeiro lugar. Isso não tem preço, cara. Sai pra fazer futebol e chega aqui e é recebido com o maior carinho, com o maior amor. Tu vê as pessoas apaixonadas pelo esporte, o Lorenzo, e a câmera passando aí, mostrando o público. E o torcedor do São Paulo deixou o placar dele, não sei se tu viu ali, Paulinho, falou que é 2-0 pro São Paulo hoje, né? Vamos ver como vai desenrolar aí esse resultado, tá aberto o jogo. E olha o Oliveira ali dando um abraço pro Alex Moraes. Alex o Oliveira mandando um abraço pra ti, Alex, aí também, ó. Galera presente ali, o Oliveira ali na tela ali, ó. Fazendo a transmissão dele. Ô, Oliveira, bom trabalho pra ti, meu amigo. É bonito a gente estar aqui, né? Tendo essa troca de informações, de conhecimento, não tem preço. E volta a campo a equipe do Cruzeiro, pelo que estamos vendo aqui, parece que sem nenhuma mudança. Se tu puderes ver, Lorenzo, para nós, mas eu acho que o Cruzeiro vem sem mudança. E vem também o São Paulo do Rio Grande, adentra o palco do espetáculo futebolístico. É isso mesmo, pelo que parece, as duas equipes sem alterações, né? Lembrando que o São Paulo já fez uma alteração no início do jogo, tirou o camisa 11, Matheus, e colocou o camisa 13, Pedro, lateral direito. O São Paulo de Rio Grande e Cruzeiro, nenhuma alteração ainda. Isso aí, que loucura. É bonito de ver. A gente tem que dar, Lourenço, aqui, os parabéns a todos os torcedores, né? Os torcedores do São Paulo, que nos recebem super bem aqui. Acompanha o jogo com a gente, interage com a gente aqui. Os que interagem com a gente aqui no chat da transmissão, certo? Os do Cruzeiro que estão lá, vieram de longe, de Cachoeirinha, para apoiar o seu clube. É, a gente sabe que não é fácil fazer futebol, não é fácil sair. Teve troca? No São Paulo de Rio Grande saiu camisa 10, Maurício, e entrou camisa 20, o Túlio. Sai Maurício e entra então o 20, Túlio. Obrigado, Lourenço. É, tudo pronto para começar aí o segundo tempo. Então a gente tem que agradecer as torcidas, né, cara, que vem de longe, que não é fácil, cara, você rodar aí
4, 5 horas para vir aqui torcer pelo seu clube. E isso faz, isso fez, faz aqui a Império, que é louvável, tem que agradecer a Império, dar os parabéns por elas estarem aqui, assim como semana que vem irá a torcida, a Mancha, irá os torcedores do São Paulo, lá em Cachoeirinha, lá no, no, na Arena Cruzeiro, torcer pelo São Paulo. E assim, parabéns a todos. Só o amor faz isso. É como eu digo, clube tem que ter alma, e esses dois clubes aqui têm. Agora ali, lateral para a equipe do Cruzeiro. Coloca lá o Lucas no meio. Vamos ver, o Kevin dominou, está no meio de três. Atentou o passe, o Kevin ali pro Rian. Só que ficou fácil pro goleiro Juan. Sai do gol, segura firme ali. Agora, instantes iniciais do segundo tempo. Zero para o Cruzeiro, o São Paulo de Rio Grande. Zero para o Cruzeiro. Agora a arbitragem pega uma falta ali de ataque do... do Lucas. Não, ali a falta foi do, foi do Vian. Qual é a Lorenzo, a postura das equipes vieram aí, já conseguiu ver alguma coisa com essa mudança que fez a equipe do, do São Paulo, a entrada do, do camisa 20, Túlio? Alguma mudança, foi troca ali, mesma posição, mudou o sistema, ou ainda não dá dano para definir? Ainda não dá para dizer se vai mudar na postura, né? Muito no início desse segundo tempo, temos aí um minuto e pouquinho. O que a gente pode falar é que realmente o Túlio entrou no mesmo lugar onde estava o Maurício. Olha o Cruzeiro. E lá vem o Cruzeiro pela ponta direita, tentou abrir no meio, errou o passe. Ficou fácil para o São Paulo, que tenta sair agora do ataque. Está no meio de dois, três, ficou com o camisa número 7, a bola, o Juan. Então, volta. Como eu vinha falando, Paulo, a troca do Túlio pelo Maurício deve ser opção, né? Tentar atacar um pouco mais, eles jogam na mesma posição. Vem agora lá o Rian, arriscou, botou por cima do gol, muito longe do gol do Juan. Segue 0-0 no placar, Lorenzo. É, 0-0, quase 2 minutos aí desse segundo tempo, já com um chute do Cruzeiro, uma finalização, passou por cima, sai jogando o São Paulo de Rio Grande. É, vamos dar um abraço aqui pro Valmir Rodrigues. Olá, boa tarde. Aqui, Valmir Rodrigues, de Brasília, Distrito Federal. Já tem Tocantins, tem Brasília, né? Tem bastante gente, tem Novo Hamburgo, tem Porto Alegre. É, tem gente aqui de Rio Grande, ligadaço com a gente. Muito legal ter vocês conosco. Vamos lá, deixa seu recado. Vem o São Paulo agora, se abrir na direita. É uma boa, é o que fez, lançou aqui no camisa 2, João Marcos. Tiro de meta. A arbitragem disse que não foi nada ali na entrada do Bruno. Só tiro de meta, agora o Bruno chama o árbitro lá, pediu porque ele vai ver o companheiro do, de proteção ali, o João Marcos, camisa 2 da equipe do São Paulo. Tá lá ele dando uma olhada, né? É, mas não foi nada, Paulo. A bola foi esticada ali pro João Marcos. O Bruno deu carrinho na bola. O João Marcos nem tava perto dele. A bola explodiu nele e saiu em linha de fundo. É tiro de meta que o goleiro Arthur do Cruzeiro vai cobrar lá na frente. Olha aqui, cara, que legal. Eu quero deixar um abraço aqui pro Sérgio Neves. Parabéns a todos do Cruzeiro. Sérgio Neves de Rio Grande. Ô, Sérgio, muito obrigado. Nós é que agradecemos a todos vocês essa recepção maravilhosa que estamos tendo aqui. Vem o São Paulo, passou a divisória, se abrir aqui na direita, é uma boa. Atenção, largou na frente, vai entrar na área, arriscou, bateu para fora. Pegou de primeira ali o camisa número 9, o Manzoni, e botou para fora. Mas mais um grande ataque da equipe do São Paulo de Rio Grande, que já teve no início desse segundo tempo duas vezes a chegada forte ao ataque. É, e aí sim a gente pode perceber uma mudança de postura do São Paulo, Paulo, que até então, no primeiro tempo, não tinha conseguido chegar com essa bola no chão lá na... Então, nesse segundo tempo, já aí, antes de 5 minutos, a gente tem agora 4 minutos de jogo, chegou duas vezes com perigo, agora com o Manzoni, né, batendo pra fora, mas é isso aí, dois lances já de perigo nesse segundo tempo, o São Paulo tá vindo para cima já nesse segundo tempo, já podendo atacar mais. E o Cruzeiro tem que estar ligado e tem que atacar também, tem que devolver, não pode só aceitar esse ataque do São Paulo.
Isso é bem feita a leitura do Lorenzo. A nova postura que vem o São Paulo de Rio Grande no segundo tempo. Agora tem o Cruzeiro lá no ataque pela ponta direita. Vai colocar a bola na área lá o Luan. Não, ele tentou buscar o Faísca. Acabou cortando a defesa do São Paulo e a lateral. Vamos ver se ele vai botar a bola na área, é o que faz, né? Buscou de novo o Faísca. Ah, o Faísca perdeu o domínio agora, botou a bola direto para fora. Tiro de meta para o São Paulo. E você aí que queira conhecer a história da excursão do Cruzeiro, né? O primeiro clube gaúcho a excursionar pela Europa, não pode deixar de ler o livro O Leão da Europa numa Epopeia Gaúcha. A história do primeiro clube gaúcho a viajar pela Europa. É, esse livro está à venda, sabe onde? Na secretaria do clube. Você, cruzeirista, amante do futebol, apaixonado pelo Cruzeiro, não pode deixar de comprar. Lá vem o São Paulo, bola lançada na área, dominou, pegou bem. Vamos ver, já fechou a marcação, botou para trás, atirou. Olha, eu vou arriscar. Que grande jogada agora do Bernardo. Ele salvou o Cruzeiro de tomar o primeiro gol, porque veio forte pro ataque a equipe do São Paulo, Lorenzo. É, a bola caiu no pé do João Marcos, o lateral direito aqui, o ponta direita, e ele rolou para trás pro camisa 20, né? O Túlio, que entrou agora no intervalo, e o Túlio tava sozinho, Paulo, que perigo dentro da área, ele bateu, mas o Bernardo salvou essa bola, que vale um gol pro Cruzeiro praticamente, Paulo. Ele foi, deu o bote certo e afastou essa bola. Se ele não tá ali, era uma chance claríssima de gol pro São Paulo, que começa bem melhor esse segundo tempo. Se você quiser saber histórias como essa aqui, quer ver, ó. Em 1960, o Cruzeiro conquistou o título do torneio de Páscoa em Berlim, na Alemanha Oriental. Primeiro título intercontinental do futebol gaúcho. Ele jogou contra o ZSK Vorwärts de Berlim e o Dinamo de Berlim. Quer saber mais sobre como foi a excursão do Cruzeiro pela Europa? Não deixe de adquirir aqui Leão, o Leão da Europa, numa Epopeia Gaúcha. À venda na secretaria do clube. Vem o Cruzeiro lá pro ataque. Quem pegou a bola agora é o Faísca. Tá na divisória do circo central. Passou, botou pro Luan. Luan e ele ficam trabalhando a bola lá na direita. Vamos ver agora. O Luan tentou o passe, perdeu. A arbitragem pegou lateral para a equipe do Cruzeiro. E agora passamos já dos 7 minutos desse segundo tempo, Paulo. O São Paulo vem numa toada melhor nesse segundo tempo. Vem jogando, olha o lance. Bola lançada na área, matou no peito, sobrou. Corta a defesa do São Paulo, providencial, mas vem o Cruzeiro de novo, hein? Vinha, porque o Lucas tentou o passe e errou. Agora vem pro ataque o João Marcos, vai passar de fora do campo. Se passar uma boa, não, ficou na marcação do Kevin. Lateral para o Cruzeiro, que quem vai colocar em jogo já colocou, foi Lucas Severo aqui atrás para o Bruno, que tentou sair, foi obrigado a chutar a bola em cima do atacante do São Paulo Gigante, conseguindo lateral. É, mas como eu vinha falando, o São Paulo vem jogando melhor esse segundo tempo. O Cruzeiro está mais recuado atrás, está sendo empurrado para o seu campo de defesa, e o Cruzeiro precisa acordar nesse segundo tempo, botar essa bola no chão, se aproximar. É o que a gente está pedindo desde o primeiro tempo. O São Paulo agora nesse segundo tempo conseguiu fazer, e o Cruzeiro ainda não, parece que não voltou para o jogo, está tomando muito ataque. E a Mariusa Varpechovski, acho que falei certo, né? Dali São Paulo, pra cima deles, na torcida aqui de Porto Alegre. Ó, o pessoal também lá em Porto Alegre, torcendo pro São Paulo. Vim o Cruzeiro, um bate-rebate, agora lá tá difícil de sair a bola lá de trás, vamos ver. O Bittage agora pegou, é lateral pro Cruzeiro, que vai repor a bola em jogo com camisa número 11 lá, o Lucas Severo. Tá mandando todo mundo lá pra área. Vai botar lá, vai chuveirar lá na área, Lourenço. Bola cortada lá, não quis saber de brincadeira. Vem pro ataque agora a equipe do São Paulo, mas sempre o soberano Bernardo não quis saber de brincadeira. Cabeceou pra fora aí. Agora ali o jogador número 20, o Túlio. Vai joga... ter...
Joga a bola em cima do Lucas Severo. E aí a arbitragem deu o amarelo pro Lucas. Pelo que eu vi, ele quis dizer que esse amarelo não foi só por essa jogada, mas o Lucas estava passando ali, Lourenço. Tu viu o que aconteceu? Vai ter amarelo pro Lucas? Sinceramente, eu não entendi. Tudo bem que o Lucas, quando ia ser cobrado o amarelo, ele por tentar ganhar um tempo, ele levantou os braços e ficou na frente do lateral, né, quando ia ser cobrado. Mas então o Lucas virou de costas e recebeu a bolada ali do jogador que foi cobrar o lateral. Ele cobrou em cima do Lucas de propósito, claramente. Acabou que o Lucas tomou o amarelo e o juiz deu uma falta agora pro São Paulo botar na área essa bola aí, o Manzoni, que vem sendo o destaque desse segundo tempo por parte da equipe de Rio Grande. Vai lançar a bola na área, que ele bate e rebate, corta a defesa do Cruzeiro, vem pro ataque o Kevin. Opa, ele foi puxado ali, o Kevin, a arbitragem não viu, arriscou de longe, botou longe do gol ali o chute agora do São Paulo, mas eu vi uma falta no Kevin, daqui deu pra ver, Lourenço, que o Kevin foi puxado pelo camisa número 9, o Manzoni, o teu primo ali, eu acho, Lourenço. É, pra mim também falta no em cima do Kevin, houve um puxão de camisa ali, mas se o jogador quer uma camisa do Cruzeiro, Paulo, onde é que ele consegue? Ele não precisa tirar do Kevin, né? Não, ele compra lá na secretaria do clube, ou então ele começa a seguir a TV Cruzeiro, que lá a gente sempre sorteia uma camiseta durante os jogos lá dentro da Arena Cruzeiro. E o Cruzeiro vai preparar trocas já, duas trocas nesse segundo tempo. É, vem troca. Então a gente vai falar aqui também, né? Bom, nós temos que falar do escritor do livro, né? O Leão da Europa numa epopeia gaúcha, né? É o Eugênio Vasconcelos, ele é professor, foi professor da rede pública, né, estadual do Rio Grande do Sul, historiador cruzeirista, né, ele que nos deixou, atenção, tirou pra fora, agora se safa o Cruzeiro, graças a Deus que essa bola passa pra fora, mas que susto, hein, Lorenzo? É, a bola caiu na canhotinha do camisa 7, o Douglas Vargas, que aproveitou a oportunidade, bateu e a bola passou muito perto do gol do Arthur. Como eu disse, o Cruzeiro ainda não entrou no jogo e vai ter troca. É, e esse lance aí empolgou a torcida do São Paulo agora, que bota o time pra frente. Tá vendo que o São Paulo vem numa crescente, cresceu um pouco no jogo e já teve a terceira chance nesse segundo tempo, Lourenço. É, pelo lado do Cruzeiro sai o jogador do camisa 10, o Ian Lima, e entra o camisa 14, o Heitor. E também sai o camisa 8, Faísca, e entra o camisa 3, Cordeiro. O que eu vejo agora em campo, então, com essas trocas do Cruzeiro, Paulo, é que o Cruzeiro vai para atacar, né? Fica com três zagueiros agora, Bernardo, Bruno e Cordeiro, e libera mais seus laterais, né? Lua Patrick e o Lucas, que são muito ofensivos, uma aposta aí para tentar atacar mais, tentar botar essa bola no chão, é o que precisa o Cruzeiro. É, e aqui a galera tá pegando o pé do juizão. E o Davi Kleiber disse assim: Luiz Felipe vai matar o jogo. Luiz Felipe. Também tem aqui o Ricardo Cruzeirista falando 0-0-0. É. O André Oliveira aqui também com a gente. Botou, né? Que a bola passou ali perto do gol ali. Legal, cara. A galera tá junto com a gente aqui assistindo e interagindo, que é importantíssimo interagir com a gente. O Anderson Luiz colocou aqui que vai ser 5-2 pro São Paulo, Lourenço. Galera tá confiante aqui, confiante. Vamos lá agora, falta pro Cruzeiro, quem tá preparado para bater. Essa falta aí é da intermediária de ataque, né? A 2 metros do grande círculo. Bola botada na área pelo Lucas, cabeceou, vamos ver quem chega lá, bola tá dentro da área ainda, tá o Rian com a bola, tentou colocar dentro da marca penal ali, cortou a defesa do São Paulo e vem vindo o Cruzeiro vem ainda lá, vinha o Rian, resbalou, ainda tá com a bola, ninguém chega nele, tem dois jogadores do São Paulo, mas ele passa no meio de dois, três, a arbitragem disse que não foi falta. Se pegar agora, o jogador de São Paulo não pegou, ia ser uma boa, hein? Se ele pega ali, ele ia estar livre aqui nesse corredor da direita de ataque do São Paulo, Lourenço.
É, ia passar livre ali o jogador do São Paulo. O Cruzeiro hoje, falar sobre o Cruzeiro aqui um pouquinho, Paulo, o Cruzeiro não tá se achando lá no ataque, né? Teve algumas jogadas apenas no primeiro tempo, utilizando a velocidade do camisa 7, Juan, mas nesse segundo tempo, por enquanto, nada, só um chute de longa distância. Precisa se ligar mais no jogo Cruzeiro, porque o São Paulo tá bem melhor nesse segundo tempo. É, o segundo tempo agora, o São Paulo tá melhor. Temos agora 15 minutos de partida, né? As ações agora no segundo tempo, quem está tomando todas elas é o São Paulo. Agora o Cruzeiro está tentando chegar lá na área, corta a defesa do São Paulo, não quer saber, tira o perigo lá, mas o Cruzeiro volta a atacar lá com camisa Kevin, puxou, vai arriscar, bateu por cima do gol, né? Botou longe do gol do goleiro Juan, segue 0-0, São Paulo de Rio Grande e Cruzeiro. Agora vem o São Paulo lá pela esquerda. Tentou ligar rápido com o Douglas Vargas. Ele dominou. Vai tentar passar no meio de dois. Fica na marcação do Bernardo. Mas continua o São Paulo com a bola. Vai na linha de fundo. Escanteio. Escanteio para o São Paulo. Mais uma oportunidade que tem o clube de Rio Grande para tentar chegar ao gol. Defesa do São Paulo tem que estar atenta aí agora. Porque é uma jogada perigosa. Escanteio sempre é uma jogada perigosa. E é o Adriano Masson. Fala que da Matriz é Cruzeiro, diz ele. Lá do bairro Parque da Matriz. Um abraço. Bola lançada na área. Corta, não quis saber de brincadeira lá. Afasta a bola o Bruno. Bola vem pro gol de novo. Ficou longe aí. Tiro de meta pro Cruzeiro. Agora o goleiro Arthur vai lá, sem pressa nenhuma, esperando a equipe do Cruzeiro se postar em campo. Vai bater o time de meta. E aí, Lorenzo, o que, que tu conseguiu ver com essas mudanças aí, tanto do lado do Cruzeiro quanto da equipe do São Paulo? Essas mudanças pelo lado do Cruzeiro, a gente percebeu que no primeiro tempo, o camisa 10 ali, o Ian Lima, que é um cara mais de área, é um cara que... recebe mais a bola, que prende mais a bola lá na frente, ele não estava conseguindo atuar, a bola não estava chegando no pé dele, ele estava só disputando de cabeça. Então o Rodrigo Bandeira preferiu tirar ele, entrou o Heitor, que está jogando lá na ponta direita, tentar povoar um pouco mais esse meio, né? Mas eu achei estranho, Paulo, que eu pensei que com a entrada do terceiro zagueiro, né, do Cordeiro, a equipe do Cruzeiro ia ganhar um pouco mais com as laterais, né? Mas a equipe do São Paulo subiu suas linhas, então o Cruzeiro tá com uma linha de 5 atrás, fazendo um 5-3-2. 3-2. Vem agora o Cruzeiro, dominou a bola, o Rian tentou ligar com o Lucas Severo, não deu certo, mas já sobrou ali pro Kevin, que retoma a bola. Bola lançada lá na área, vamos ver agora, o Juan pegou. Agora o Juan foi esperto, ele viu que ele não ia conseguir concluir essa jogada em gol, só protegeu a bola e pegou o tiro de o escanteio, que vai colocar agora em jogo a bola, camisa número 9, Rian. E agora tá jogando mais fora da área, Lourenço, tá vindo buscar o jogo mais pela esquerda. É, já no primeiro tempo o Ria já estava localizado mais como um ponto esquerda, né? Quem costuma ficar mais na área é o Ian Lima, que saiu. Ó. Atenção, que bola perigosa, hein? Sobrou agora pro Lucas, bateu, botou direto para fora, mas esse escanteio agora batido pelo Ria foi perigoso, hein? Não tinha ninguém lá para concluir, mas bem batido o escanteio. É, um escanteio fechado, sempre perigoso, se dá um desvio ali, até que seja contra, tem perigo de gol, não ocorreu. Já estamos aí em 18 minutos e meio de partida. Tá aí, Alex, resposta respondido para ti o tempo de jogo. Vem o São Paulo lá pela ponta esquerda com a camisa número 9, Manzoni, passou, tá na entrada da área, tem uma boa chance de se botar, explodiu em cima do Bernardo, mas continua ainda ele com a bola. Atenção, arriscou, escanteio agora, hein? Se não desvia essa bola aí, ia levar perigo pro goleiro Arthur. É, e o Manzoni tá em todo lugar do campo, né, Paulo? Ele vem aqui na direita, buscar a bola, bater a gol. Agora ele tava lá pelo lado esquerdo do ataque. Tá se movimentando muito bem ofensivamente a equipe do São Paulo. E tá muito mais perto do primeiro gol do que o Cruzeiro. É, estamos vendo a equipe do São Paulo forte. Vamos, Cruzeiro, reaja. Vai lançar a bola na área. Agora a camisa número 20, o Túlio.
botou lá no fervo, não quer saber de brincadeira, corta a defesa do Cruzeiro, mas vai ficar aqui atrás na defesa, já arma o contra-ataque, o ataque de novo, Túlio botou lá na área, entrou de cabeça, cabeceou para fora, olha, mas tá chegando a equipe do São Paulo de Rio Grande, o Cruzeiro tá deixando eles gostar do jogo, Lorenzo. É, agora a bola no segundo pau e de novo o Douglas Vargas lá para conferir, acabou batendo de cabeça, a bola pegou na rede, mas pelo lado de fora, mais um tiro de meta pro goleiro Arthur, tudo que o São Paulo não tinha chutado até então no primeiro tempo, tá chutando no segundo, e do jeito que tá atuado aqui, o empate tá mais que bom pro Cruzeiro, né, Paulo? É, vamos deixar um abraço aqui pro meu grande amigo Rogério Zucati, Rogério Zucati, que é professor lá das escolinhas do Cruzeiro, lá botou aqui parabéns pela transmissão, vamos Cruzeiro, é Rogerinho, um abraço, saudade de ti, meu amigo, também colocou aqui agora o André Oliveira, cheiro de gol, vamos São Paulo, diz aqui o Alexandro, tem que botar no Luiz Felipe para mudar esse jogo, né, o jogo tá 0-0, GM, perguntou aqui a GM para nós, a gente colocou, né, placar de 0-0, 20 minutos de jogo. Venha pro ataque agora a equipe do São Paulo. Ficou na marcação. Vamos ver. Vai chover lá na área, Lourenço. O Luan Patrick lançou lá na área. Corta a defesa do São Paulo, mas ainda ficava para a equipe do Cruzeiro. Agora falta. O que eu sinto no Cruzeiro, Paulo, é uma certa falta. Amarelo agora lá. Amarelo pro camisa 5, Júlio César, parece. Ou o Rian, não foi? Não, não, camisa não. Ali no meio é o 5, o Júlio César. Então, mais tempo, um amarelo mais um pro Cruzeiro. 5, o Júlio César. Como eu vinha falando, o que eu sinto é uma certa falta de repertório do Cruzeiro. Chega lá na frente e não tá sabendo por onde atacar, não tá achando os caminhos do gol. Não tá conseguindo muito essa bola no chão. Nesse segundo tempo, tá tentando mais chutes de fora ou tentando esse lateral mais longo. Precisa de aproximação, precisa chegar lá com a bola no chão, usando vigor físico, usando a força dos atletas, entrar na área, disputar a corrida contra os zagueiros. Nesse segundo tempo a defesa do São Paulo não teve nenhum perigo até agora, não precisou fazer nenhum esforço até então, a gente já tem 22 minutos de jogo, o Cruzeiro precisa melhorar muito ofensivamente nesse segundo tempo, se quiser sair daqui com placar favorável. Agora tá caído lá o jogador da equipe do São Paulo, me parece o lateral esquerdo, o Agapito. Tá entrando lá a maca e os médicos da equipe de São Paulo de Rio Grande. Tomara que não seja nada demais, que ele possa voltar ao jogo. Mas tá entrando a maca lá nesse momento. Beleza, aí estamos aqui esperando agora ver o que vai ser decidido lá com o atleta da equipe do São Paulo de Rio Grande, se é um lance normal lá, se tá tudo bem, só vai receber agora o atendimento e vai retornar ao jogo, tomara que seja, né? Pelo que a gente está vendo aqui, a arbitragem autorizou agora a substituição. Vai ter troca no Cruzeiro, Paulo. Eu não sei se o árbitro agora, ele falou, sinalizou para substituição, autorizando a substituição do time do Cruzeiro aqui, ou se ele falou, autorizou aqui a troca aqui do Cruzeiro, onde vai sair o camisa, entra o camisa número 18 e sai o número 19, o Kevin. Entra o Luigi, que vinha sendo titular, né, nos últimos jogos, era um nome já recorrente na equipe titular, entrou ele agora para ver se consegue mudar um pouco o jogo no lugar do... E Brasileirão aqui também agora está no placar lá, Cruzeiro 0, Internacional 1, gol de Maurício aos 14 minutos. Aqui você não perde nada também na TV Cruzeiro. Até o Brasileirão nós temos aqui o resultado para você. Isso é para você ficar ligado com a gente aqui, vendo o nosso estrelado mais amado do Brasil. O Sport Clube Cruzeiro do Rio Grande do Sul, que vai tentar com o Lucas alçar a bola lá na área. Vai chuveirar o Lucas lá, Lourenço. Vamos torcer agora que essa bola tenha a direção certa e o destino do gol.
Aí o Lucas lançou. Atenção, soltou o goleiro. Que defesa, hein? Que bola difícil. Essa bola é muito difícil pro goleiro, porque ela pica em cima. E eu sou obrigado a dizer agora o que eu sempre falo, né, Lorenzo? Carimba, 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 que a defesa é tua, Juan. Que defesa agora difícil fez o goleiro Juan. Quase, quase o Cruzeiro abre o placar. É, e a gente sabe que o Lucas é perigoso na bola parada. Jogo passado ele fez um golaço de falta, de muito longe. E agora mais uma bola perigosa, sem desvio. O goleiro conseguiu fazer a defesa. Mas é por aí, é por aí. O Cruzeiro tem que chegar nesse gol, hein, Paulo? E agora vem a bola com o Júlio. Tentou ligar lá no ataque. Corta a defesa do São Paulo. Cruzeiro parece que nesses instantes, nos últimos instantes aqui, começou a tomar as ações do jogo. Falta lá agora do Rian. Vai bater a falta agora o São Paulo lá pela ponta esquerda. Tentou procurar lá o camisa número 20, o Túlio. Ficou na marcação do Bernardo, que sempre soberano, pula, cabeceia e é lateral para a equipe do São Paulo. Campo de ataque, lado esquerdo. Túlio recebe agora. Vai ser bola alçada na área, vamos ver. Bola não saiu, hein? O Arthur deixou pro Lucas, o sol atrapalhou o Arthur ali. E aí o Lucas, para não se complicar, botou para fora, tá certo? Incrível. O atleta não tem que brincar ali na área, ali não se brinca. Ali é uma zona perigosa. Vem o São Paulo agora, atenção, explodiu em cima do Bruno. Que jogada, hein? Que toque agora do Bruno, saiu bem. Vem o Cruzeiro para o ataque, vamos ver o que vai acontecer lá. Bola dividida no meio, sobrou, ficou para o ataque do time do São Paulo. Já retoma de novo a equipe do Cruzeiro. Ó, ligou bem lá, hein? Tentou dominar, não conseguiu. O camisa número 9, o Rian, e comete outra falta quando ia o Cruzeiro, o São Paulo, para o ataque. É, 27 minutos de jogo já jogados nesse segundo tempo. Agora uma falta de ataque do Cruzeiro, a bola saída tranquila para o São Paulo. O jogo tá, ganhou um pouquinho mais de disputa nesses minutos finais. O Cruzeiro aparenta estar se acertando até então, Paulo. Vem agora a equipe do São Paulo para ataque lá pela ponta esquerda. Agora inventou lá o atleta do São Paulo, perdeu uma grande chance, né? Vem agora a equipe do Cruzeiro, vinha, né? A defesa não quer saber de brinquedo, bota para fora, lateral pro Cruzeiro. Lá pela ponta direita do ataque, vai lá o jogador número 2, Luan Patrick. Já coloca a bola em jogo, bota no Juan. O Juan dominou, botou para dentro da área, não quer saber de brincadeira. Corta lá o Diogo, cedendo outro lateral para a equipe do Cruzeiro. Mas tu vê agora há pouco uma bola tranquila ali, chegou na zaga do Cruzeiro. Foi uma rebatida para frente que não tem a menor necessidade, Paulo. Bota essa bola no chão, troca os passes, tenta chegar na frente com a posse da bola. Agora um escanteio para o Cruzeiro a ser batido. Vai ver que daí sai o perigo, sai o gol do Cruzeiro. Isso, vamos dar uma olhada agora lá. Tá indo para bater o escanteio, camisa número 11, Lucas Severo. Escanteio pelo lado esquerdo, pelo lado direito de ataque do Cruzeiro, né? Esquerdo de defesa da equipe do São Paulo. Vai bater fechado pelo jeito. Vai chover lá na área. Vai botar no firme. Colocou a bola, atenção, saiu o goleiro bem agora, o Arthur de novo, soqueia, arma o contra-ataque, vem pela ponta direita aqui, camisa número 7, Douglas Vargas, cortou, vai passar a divisória, abriu bem, agora sim, não deu certo, mas continua no meio campo, a bola com a equipe do São Paulo, bota a bola lá atrás, o Robert começa de novo, recebe pela ponta esquerda, tentou o passe, ficou na marcação do Luigi, lateral. E já coloca em jogo a equipe do São Paulo, Lourenço. Brigou lá o atleta do Cruzeiro, mas ainda continua a bola em posse do São Paulo, que vem pro ataque. Passa a divisória, a arbitragem lá deu lateral, a bola tinha saído.
O que falta para o Cruzeiro hoje, me parece, é o povoamento do meio de campo. O Cruzeiro está perdendo muita bola no meio de campo, a segunda bola sempre está ficando com o São Paulo, principalmente agora nesse segundo tempo. O Cruzeiro precisa ganhar mais esse meio de campo. Tem muito defensor e tem muito atacante em campo e tem pouco jogador para botar essa bola no chão e construir o ataque. Olha só, agora se passa a bola do Rian, deixava o Juan na cara do gol e vem o Cruzeiro lá. Vem com o Lucas, vai abrindo na direita. Ah, abriu. Deu certo ainda, hein? Abriu fraco, mas deu certo. Tabelando lá, vamos ver se abrir na direita é uma boa. No meio de dois, três, vamos ver. Dividiu, sobrou. Ficou agora para a equipe do São Paulo. Luan Patrick dominou. A arbitragem deixou seguir, não deu agora. O Luan abriu aqui na esquerda, era uma boa jogada, mas ficou fácil para o Pedro, que corta. Vem para ataque a equipe do São Paulo, trabalhando lá atrás com o Robert. Robert bota do camisa número 5, Júlio. Ganha o lateral. A arbitragem manda o... Vai ter troca. Manda o Pedro. Pedro não. A arbitragem já está falando com o... Vai ter troca no São Paulo. Treinador do Cruzeiro lá. Está pedindo para o Bandeira. Autorizou a troca o juiz. Sai no São Paulo, camisa 9, ataque. O Manzoni estava jogando muito bem, mas já estava um pouco cansado. Sai ele, vai entrar o Davi, o camisa 16. Vem o Arthur, tem a opção de largar lá na direita. É o que ele faz, se a bola passa. Ficou na marcação agora. A arbitragem pegou. Paralisou o jogo, tem um jogador ali caído, camisa... Parece ser o camisa 3, Jacone Luiz, caído ali no campo, parou ali para ver o que aconteceu com o jogador do São Paulo, que vai ser atendido, talvez. Equipe médica do São Paulo já está na beira do campo, mas não sei se vai precisar não, ele parece já está levantando lá. É, não vai precisar de atendimento, está em pé lá já o Jacone, bola ao chão, imagino que o juiz vai dar agora para a equipe do São Paulo. É, e o Igrejinha faz 1-0 no São Borja. Duda, 25 minutos. Estamos aqui. Vamos agradecer ao Alex Moraes que nos fornece essas informações, ô Lorenzo. Agora vem o São Paulo. Tem opção de botar lá na direita, é o que faz. Fica na marcação, não quer saber de brincadeira o Luan Patrick. E coloca para fora. Vem o São Paulo. Troca passos lá na esquerda. Ficou na marcação do Bernardo. É um tanque esse menino, hein? É um tanque, não passa nada por ele. É, mas o Bernardo tá um pouco fora de posição. Agora ele tá para primeiro volante ali, a gente vê. Com a entrada do Cordeiro, né? O outro zagueiro. E ele tá flutuando ali entre protegendo ali a frente da zaga, né? Mas não sei se essa é muito a dele, né? Ele não tá conseguindo dar muita efetividade na saída de bola. Lá vem o Rian, passou a divisória, bateu rápido o Arthur. Ah, agora sim o Rian tinha que ter trabalhado essa bola lá na direita, lá, ó. Aí ele pegava o Luigi lá. Mas volta o São Paulo, agora sim ele tentou largar a bola no Lucas, botou em cima da defesa do time de São Paulo, tinha três jogadores, não quis saber de brincadeira. Agora o camisa número 3, o Jacone Luiz, botou pra fora, lateral pro Cruzeiro. Olha, agora se o Rian agora que pega essa bola e vira lá na direita, cara, ele tinha opção de pegar a equipe do São Paulo todinha, defesa armada aqui na esquerda, aí seria uma grande chance pro São Paulo, hein? Tentou colocar no fervo aqui onde tinha muita gente e acabou ficando fácil para a defesa do São Paulo. Agora o juiz pega uma falta lá do camisa número 4 do Bernardo. O Bruno, camisa 6. Olha, amarelo agora é para o Rian. Agora o Rian recebe um amarelo de graça, não precisava, cara. Olha aí, ó, o Cruzeiro agora tem 3 amarelados agora no jogo. O camisa número 6, o Lucas. O número 5, Júlio. E o número 9, Rian. E todos estão em campo ainda. É, mas hoje o juizão tá querendo mostrar serviço, né? Porque em menos de 2 minutos de jogo ele já deu um amarelo para um jogador. Ó. Agora vai amarelar mais um ali na comissão técnica, parece, do Cruzeiro.
Mas... É, ele amarelou porque jogou a bola dentro do campo. Não precisava mesmo, tem que tomar amarelo, cara. Mas hoje, que é isso? Hoje o juiz, deixando de apitar alguns lances estranhos, como a gente viu um toque de mão no primeiro tempo, que quase saiu o gol do Cruzeiro, apitando algumas faltas desnecessárias, pra mim o juiz um pouco fora do jogo e distribuindo muitos cartões, alguns cartões até que não precisavam, dava pra tentar controlar o jogo na conversa. Olha, agora lá vem o Rian, vai passar no meio de três, ninguém chega, tá levando pra ponta. Opa, não precisava lá, hein? Agora o Rian não fez uma falta que ele não precisava. E se ele tomar amarelo, tá expulso. Vai tomar. E se ele tomar, ele tá expulso. E não precisava, e expulso com razão. Porque ele deu o não precisava ter feito aquilo ali, Rian. Pô, nós estamos com o jogo bem. Não precisava ter feito esse tipo de coisa. Tomou o amarelo e com razão, Lourenço. Agora o Rian tá expulso e tá tomando a bronca ali do capitão Faísca, que já tá fora de campo. Já foi substituído, tá ali dando uma bronca no Rian, que tá inconformado ainda com a decisão do árbitro. A gente vinha falando, né, essa distribuição, esse exagero dos amarelos. Foi dois amarelos seguidos, um por reclamação, o outro agora ele acabou dando a cotovelada ali, protegendo a bola, sai expulso de campo o Rian, que é uma peça muito importante do Cruzeiro, não precisava. Nós tínhamos acabado de falar, né, que o Rian não precisava fazer e, ô Rian, baixa a cabeça e vem pro vestiário, cara, não fica brigando aí, troca, meu velho. Tu sabe que tu fez errado, meu velho, tu sabe, não. No Cruzeiro... Acaba prejudicando o Cruzeiro aí, essa expulsão, que não precisava, uma bola dominada por ele lá, era dominar a bola, levar no fundo, e aí sim chutava a bola em cima do defensor e pegava o lateral, escanteio, e ele acaba aí fazendo aquela falta, querendo dar um cotovelaço. Pô, nós precisamos de ti, cara, nós precisamos ganhar esse jogo aí, velho. E agora o Cruzeiro com um a menos em campo, saiu o camisa 7 Juan e entrou camisa 16, o Léo Medeiros, na equipe do Cruzeiro. Vamos Cruzeiro, vamos pra frente. Vem o São Paulo agora, tem opção de botar aqui na direita, não, ele passa o pé por cima da bola, vai levando pra esquerda, não tem opção, tem que voltar atrás, lá pro camisa número 5, pro Douglas, o Douglas abre aqui pro Pedro. Pedro vira na direita, bota no João Marcos vai arriscar lá na área, é o que ele faz, passou, pegou na frente, atenção, corta daí, corta a bola, quem que cortou, Lorenzo, quem? Ele, a muralha cruzeirista, camisa número 4, Bernardo, é como se fosse uma defesa agora, é como se fosse um gol, esse corte que fez ali o Bernardo. É, perto dos 38 minutos do segundo tempo, o jogo por então agora é todo do São Paulo. Cruzeiro com um jogador a menos, São Paulo vai pressionar tudo o que pode em busca de sair daqui com uma vantagem e chegar bem lá em Caxeirinha semana que vem, Paulo. É, tá. Vamos contra-atacar, tira essa bola da área aí e contrata. Atenção, vai sair da fora da área, pegou aqui na frente, beleza, agora, opa! Amarela aí que não precisava pegar, o Bernardo vinha pro contra-ataque aqui e acabou matando a jogada, o camisa número 16 ali, Davi. O Davi toma amarelo e toma amarelo com razão mesmo, Davi, agora. Agora entra o médico do Cruzeiro. Esperamos que não seja nada com o Bernardo, porque vai fazer uma falta enorme para nós, né? Um zagueiro que é peça fundamental no jogo ali. É, eu acho que agora a leitura do Cruzeiro é tentar sair vivo desse jogo, né? É matar o tempo que tem, tentar em algum contra-ataque dar uma escapada. A gente teve o Rodrigo Bandeira agora passando instruções para alguns jogadores, principalmente pro Lucas ali, pro camisa 18 ali, o Luigi, para tentar ver o que pode fazer. E no São Paulo vai ter troca agora. Assim que autorizada, aí autorizou, vai sair no São Paulo de Rio Grande o camisa 13, o Pedro, lateral direito, que recém entrou, né? Entrou no primeiro tempo. E vai entrar o camisa 18, Elama. O Pedro, que também estava amarelado. E eu acho que é por aí a escolha do treinador do São Paulo, Paulo. É tentar tirar os amarelados de campo, ele já viu que o juiz não vai poupar ninguém. É, e aqui lá, ó, Cruzal tá 0, Gramadense 1, Tobias, 22 minutos do segundo tempo.
Vamos, Cruzeiro, vamos sair daqui com uma vitória. Vem agora saindo de trás a equipe do São Paulo de Rio Grande, camisa número 3, Jacone Luiz. Já abre lá na direita. E o São Paulo bem-vindo, Lourenço. São Paulo bem-vindo aos pouquinhos. Vem passando a divisória. Cruzeiro se fecha ali. Faz um paredão na frente. Isso, aperta. Dominou. Não quis saber de brincadeira. Tá certo ali agora. O Lucas Severo afastou pra longe agora. Não quis saber de brincadeira, não. 40 minutos e meio de segundo tempo. É, Lourenço. E mais uma... Vamos falar aqui de mais uma curiosidade do Cruzeiro, né? O Cruzeiro foi o primeiro clube a viajar pela Europa no ano de 1953. Quer saber mais dessa história aí? É, vai lá e compra o livro O Leão da Europa no meu Popeia Gaúcha, do nosso Eugênio Vasconcelos. Agora lateral lá para a equipe do Cruzeiro. Quanto tempo, Lourenço, de jogo? Agora passados 41 minutos do segundo tempo. Vamos, Cruzeiro, Cruzeiro é guerreiro. Vamos lá, vamos, nação cruzeirista. Bola passando no meio campo, Cruzeiro se fechou. Abre um paredão na frente ali, tentando evitar o ataque da equipe de São Paulo. Diminui os espaços, Cruzeiro, olha só, grande bola agora do Lucas, de novo cortou. Bola lançada na área lá, de novo corta a defesa do Cruzeiro, sobra lá com quem? Nada mais, nada menos que Lucas, e inteligentemente deixa a bola sair, segura, dá uma acalmada, porque a equipe do São Paulo tá em cima, tá no campo de ataque do Cruzeiro, tentando buscar o seu gol a qualquer custo, sabe que precisa sair da vitória aqui, porque depois lá na casa, na Arena Cruzeiro, tudo é diferente, Lourenço. Lá é a nossa torcida que irá gritar, que irá pular, que irá incentivar, né? E lá o Cruzeiro é muito forte. Vem passando o meio campo. Cruzeiro faz uma linha de 4 defensores no meio, tentando encurtar essa saída de bola pro ataque do time do São Paulo. Olha lá, foi acontecer, roubou. Fez a parede, não tem ninguém para chegar agora sim, botou no Júlio. Júlio lança lá na frente. Só não tem ninguém do Cruzeiro lá. Ficou fácil pro goleiro da equipe do São Paulo. Juan já abriu na direita aqui. Olha só, deu um corta-luz, grande jogada. Ah, acabou perdendo o compasso o Júlio. Lateral pro Cruzeiro. Mas que jogada ali tinha feito ali, acho que é o camisa número 2, o João Marcos Lourenço. A sorte que perderam o compasso ali. O Júlio não conseguiu dominar a bola e a bola foi direto para fora. É, a gente já vê nesse finalzinho de segundo tempo, já 43 minutos passados, o Cruzeiro já não tenta muito mais atacar, né? A bola chega na defesa do Cruzeiro, que só rebate para frente, volta no São Paulo, que tenta construir o ataque. Tá sendo assim esses minutos finais de jogo. Bola colocada para fora. Vem a equipe do São Paulo de novo, vai trocando passes atrás da linha divisória do campo, no campo de defesa, agora passou a divisória, São Paulo fecha aquele paredão na frente ali, dificultando as ações do Cruzeiro, fecha aquele paredão ali, dificultando a defesa do São Paulo. Vamos, corta essa bola aí na frente, vamos, Cruzeiro. Vai abrir aqui na direita. Tem que pegar, não pode deixar dominar. Pegou a bola, olha só que jogada. Que jogada agora fez. Abusou ali o camisa 16 da equipe do São Paulo ali, Lourenço. O Davi. E aí teve que receber a falta. Agora ele abusou ali, o Lourenço. É, o Davi recebeu, dominou bonito ali. Deu 2 chapéus em cima do Luigi. E o Luigi acabou fazendo uma carga nele ali, um puxãozinho atrás da camisa, e agora o camisa 20, o Túlio, vai botar essa bola lá na área. Uma falta que pode ser perigosa pro São Paulo. O Arthur tem que ficar ligado nessa. Se liga aí, Cruzeiro. Vamos cortar essa bola, vamos cortar, tá chegando no final. Vamos levar pra decidir tudo lá em casa, ou quem sabe matar aqui também. Bola lançada, cortou a defesa lá, não quer saber de brincadeira, vamos pro ataque. Agora despacha pra tudo, Luiz. Não tinha ninguém no ataque. O time do Cruzeiro tá todo na defesa.
Vamos lá, vamos matar essa jogada aí. Mata aí, Luiz, grande bola, isso aí. Vamos matar a jogada aí na frente, aí vamos retomar essa bola e vamos pro contra-ataque, Cruzeiro. 45 minutos já jogados do tempo regulamentar, agora só pelos acréscimos. Bola lançada, sai do gol! Sai, sai que é tua, Arthur! Corta a bola pra fora, grande saída do goleiro Arthur. Trabalhando a bola, vem fechando as linhas do Cruzeiro. Fecha ali com quatro homens na frente. Grande bola, esse aperto do Cruzeiro, essa linha defensiva que o Cruzeiro faz de quatro homens na frente da área ali, Lourenço, está dificultando, graças a Deus, essa saída da equipe do São Paulo. Está muito bem postada agora a equipe do Cruzeiro na linha defensiva. Está muito bem mesmo. Tem que se defender, tem que se segurar. A gente viu agora no São Paulo que até o zagueiro Diogo, camisa 4, estava lá dentro da área. Está todo mundo virando atacante no São Paulo. São Paulo está em busca desse golzinho para sair daqui com uma vantagem. E o Cruzeiro... Sobre o Lorenzo, o tempo de jogo aí, ele deu desconto ou não? Não soube ainda. Enquanto o São Paulo está atrás desse golzinho aí para sair com vantagem lá para semana que vem lá em Caxeirinha, o Cruzeiro está muito, muito feliz com esse empate, dado o contexto do jogo até agora. Uma expulsão e um segundo tempo sem oferecer perigo algum para a equipe do São Paulo. Vamos lá, e tá aqui também, ó. Vamos dar mais uma informação pra você ficar ligado. Campeonato Brasileiro, Fortaleza 0, Flamengo 1. Bola vai lançada lá atrás, vai sair de trás, jogando com o goleiro Juan já abriu lá na esquerda. Fica trocando passes a equipe do São Paulo, porque tá fechado o Cruzeiro. Cruzeiro fechou, fez um paredão aqui atrás. Agora avança as linhas para tentar fazer com que o São Paulo erre aqui. É o que faz, olha lá o Lucas, bola, nossa. Isso, Lucas, que jogada. E vai sair outro cartão lá, vamos ver lá. Cartão para o zagueiro Bruno. Cartão para o Bruno. Mais um cartão aqui, vamos botar na nossa caneta aqui, Lourenço. Vamos botar aqui na nossa ficha aqui. E teve cartão também para alguém no banco do São Paulo. O Bruno tomou um cartão, né? Isso, o zagueiro Bruno, camisa 6, tomou o cartão. É isso aí. Esses cartões aí, né? A gente fica preocupado para que não faça falta lá adiante. Isso aí, Bruno tenta cortar a bola. Vamos lá, fecha o São Paulo, cortou. Se abrir aqui na direita é uma boa, é o que faz. Bota no camisa número 16, colocou lá na área. Sempre ele, sempre ele. Sem brincadeira lá, Bernardo. O xerifão cortou. Mas vem o São Paulo de novo lá pela ponta esquerda. Não quer saber de brincadeira o Luan Patrick. E coloca a bola, vai sair lá na linha lateral. Perto do goleiro Juan. Não sabemos ainda quanto de tempo tem, mas o tempo regulamentar já está esgotado, né? Já jogamos mais de 48 minutos aqui no Aldo da Puso, só esperando o apito final do árbitro, que pelo jeito vai querer mais jogo. É porque teve a expulsão, né, Lorenzo? Daí a expulsão, mais as paradas que teve das trocas e mais atendimento. Os atendimentos, né? Agora a bola lá, falta pro Cruzeiro. Tá indo o Bernardo lá, sem pressa nenhuma. Goleiro Arthur vai lá bater. Eu acho que o Arthur tem que ficar. Vamos, Arthur. Isso, o Arthur vai bater essa falta aí. Acho que ele tem que botar essa bola lá na... Cordeiro. Foi inteligente agora o Arthur, foi lá na frente. Volta pro gol, ganha tempo. É isso aí, cara. Grande jogada, a bola foi lançada na área. Passou lá do camisa do Luigi. Tiro de meta para o São Paulo, que quer buscar o seu gol de qualquer jeito. 49 minutos já jogados. São Paulo quem tem a bola e vai tentar construir talvez o último lance de ataque do jogo. Vamos cortar essa bola aí, pessoal. Não deixa chegar na área. Vamos cortar, vamos lá. Vem o São Paulo pela ponta esquerda. Vai passar, passou no meio de um, dois. Ah, saiu com bola e tudo para fora. Tiro de meta para mais um minuto. Mais um minuto agora para acabar o jogo. Vamos a 50 minutos então. A bola vai ser alçada lá no campo de ataque
tiro de meta batido pelo goleiro Arthur. Vamos ver quem vai encontrar essa bola. Foi a defesa da equipe do São Paulo. Passou a divisória lá, o camisa número 8, o Robert, volta atrás, começa de novo. São Paulo pediu para puxar a bola aqui na direita, foi o que ele fez, botou no João Marcos. João Marcos tenta linkar, mas a bola fica em cima do Lucas. Bola acaba explodindo no Lucas, lateral pro Cruzeiro. Pro São Paulo, bateu rápido ali, ficou na marcação do Lucas. Já jogamos 50. Agora estamos só pela arbitragem para acabar o jogo. Acho que ele vai deixar passar esse ataque e vai parar. Agora a bola passou, ficou fácil para o goleiro. Vai pedir a bola. Arthur vai pedir a bola. A arbitragem pega a bola aí. Termina a partida. Placar: São Paulo do Rio Grande 0. Cruzeiro também 0. Agora ficou tudo para ser decidido lá em casa, lá na Arena Cruzeiro. Lá onde o Cruzeiro é forte, lá onde o Cruzeiro é guerreiro, né? Parabéns ao Cruzeiro, essa gurizada que veio aqui, conseguiu esse empate, né? A gente aí tá agora mostrando a equipe do Cruzeiro indo lá pra defesa, as equipes se cumprimentando aí, grande jogo, 0-0. Vamos levar agora a decisão pra dentro de casa, no próximo sábado ou domingo, temos que ver direitinho. Fique ligado lá nas redes sociais do Cruzeiro, onde vão passar a confirmação da data pela Federação Gaúcha de Futebol. Mas foi um grande jogo aqui. Duas equipes que lutaram o tempo todo buscando a vitória. Parabéns aí ao Cruzeiro. Parabéns à torcida do Cruzeiro Império, que veio lá de Cachoeirinha para apoiar o clube aqui. Parabéns às duas torcidas que, né, que fizeram um grande espetáculo aqui, deram um exemplo de futebol. Nós aqui da TV Cruzeiro queremos agradecer de coração a recepção que tivemos aqui, uma recepção de luxo, uma recepção fenomenal. Agradecer aqui ao presidente do Cruzeiro, o Paulo Costa, agradecer ao Patrício que nos ajudou, que nos deu todo o suporte, agradecer aqui a cidade que nos acolheu muito bem, agradecer ao torcedor aqui que soube torcer, que nos acolheu, o Cruzeiro que veio de Cachoeirinha, lutou bravamente, né? Levamos um empate para casa, onde lá nós somos fortes, o Lorenzo. Lá nós somos fortes, né? Ficou tudo então para ser decidido lá dentro da nossa casa, lá dentro da Arena Cruzeiro. Vamos, Cruzeiro, vamos em busca de mais uma vitória, de mais uma classificação. De fazer o seu gol, de sair daqui com uma vitória. E depois da expulsão, né, do Rian, o Cruzeiro de fato aí se abdicou de jogar, ainda tinha ali pelo menos 20 minutos de jogo, mas com um a menos era muito difícil. Já estava mais de 25 minutos sem conseguir produzir o que sabe de futebol no segundo tempo, e com um a menos daí não teve chance mesmo. Lutou pelo empate e conseguiu, saiu daqui com a missão cumprida, né? Devido ao contexto do jogo, um jogador a menos, né? Sai daqui de missão cumprida, um empate e tudo para decidir em casa lá. Levou o 0-0 para casa e agora é semana que vem lá na Arena Cruzeiro para ver se consegue fazer o placar para classificar, né, Paulo? Isso aí, né? Então a gente vai se despedindo de todos aí. Agradecer a todos que estiveram conosco aqui na transmissão. Pessoal que participou do chat aqui, torcida do São Paulo, que participou do chat, a nossa torcida cruzeirista, torcida amada, essa torcida que está sempre com a gente, sempre nos apoia. Tudo ficou para Arena Cruzeiro, onde nós vamos buscar a nossa classificação, vamos lotar nossa casa, vamos fazer a torcida, vamos fazer um caldeirão lá da nossa arena e vamos buscar, sim, a classificação. Então a gente vai se despedindo de todos aqui, agradecendo a presença, né? Lourenço, alguma consideração final, meu amigo? Só agradecer a todo mundo que acompanhou a gente aí, pôde acompanhar a gente, agradecer a torcida, né, que compareceu tanto no estádio quanto pelo YouTube, né, acompanhando o jogo aí, tanto a torcida do São Paulo quanto a do Cruzeiro, e é isso aí. Parabéns aos dois times, um ótimo jogo a gente teve aí, um ótimo fim
de domingo. Eu acho que nós vamos conseguir pegar aqui o presidente do São Paulo, se ele puder dar uma palavrinha com a gente antes da gente fechar, né, Lorenzo? Aí, para ele falar um pouco desse jogo, esse belíssimo jogo. Duas grandes equipes que estão aí na luta pela vaga da semifinal. Jogão. Não tem nada decidido ainda, tá em aberto. É isso, o jogo tá em aberto, como tu disse, um 0-0. As duas equipes com ampla chance de se classificar, vamos ver se a gente consegue falar com ele. É, então o Lourenço vai ver se consegue falar com o presidente ali, esperar alguma coisa ali, vamos passar pro Lourenço lá falar com o presidente. Aguardando aí pouco, o presidente tá conversando ali com a imprensa, vamos ver. Deixa eu ver se pega uma palavrinha do presidente. Fala, Paulinho, eu tô aqui, Daltro, com o presidente do clube aqui do São Paulo e agradecer a toda a sua, como se diz, a hospitalidade que tivemos aqui. Chegamos cedo aqui, era 1h, o Patrício nos ajudou aqui, então agradecer e pode ter a certeza que tudo isso vai acontecer lá em Cachoeirinha no jogo de volta. Muito obrigado, presidente. Agradeço também a vocês aí pelo trabalho e se Deus quiser a gente vai estar lá fazendo um bom jogo lá novamente. Essa é a parte do futebol, né? A gente gosta de ver tudo isso. Lá dentro de campo é uma coisa. Aqui fora, quanto mais união a gente tiver, melhor para que fortaleça o futebol gaúcho. O futebol passa e depende exclusivamente dessa parte de imprensa, de torcedor e diretoria, né? De manter uma coisa unida e deixar lá dentro para a arbitragem e os atletas fazerem o que eles acharem que tem que fazer lá e apresentar o esporte. Paulinho, quer perguntar alguma coisa? Lorenzo, quer conversar? Não, queria que o presidente falasse, fizesse as considerações dele sobre o jogo, o que ele acha e o que ele espera para o próximo fim de semana, né? Entre Cruzeiro e São Paulo. Como eu falei anterior, de que eu tinha uma expectativa boa para o jogo e de que gostaria de ganhar, mas como tem um adversário, e realmente aconteceu, né? Aconteceu, a expectativa foi boa para os dois lados, eu acho que todos os dois times poderiam ter ganho o jogo e acredito que ninguém errou, então não conseguiu um acabar fazendo um gol. Eu acredito que todos os dois têm plenas as condições de passar a segunda fase, que é o que mais interessa, né? É isso, então obrigado ao presidente do São Paulo de Rio Grande. Fala, Paulinho, contigo? Eu quero agradecer a todos, né? Então a gente teve aqui a entrevista, a palavra do presidente do Esporte Clube São Paulo de Rio Grande. E a gente, então vai ficando por aí, pessoal, tá? A gente agradece a todos e fique ligado, até semana que vem com o outro jogo, né? A segunda partida dessa das quartas de finais do Campeonato Gaúcho Série B entre Cruzeiro e São Paulo, onde será decidido o próximo finalista, né, da competição. Jogo aberto lá, tudo igual. Aqui foi São Paulo 0, Cruzeiro 0. Então tá tudo aberto lá, Lourenço. É isso, assim como tu disse, como a gente vem falando, tudo aberto, 0-0 aqui. Vamos ver como sai lá na Arena Cruzeiro. Tomara que mais um bom jogo e pra gente, né, favorável pro Cruzeiro. Então, muito obrigado, pessoal, a todos. Fiquem